Então foi o seguinte, o que, que aconteceu? Ali naquela região, em Tunguska, ali na Sibéria, no norte da Rússia, na manhã de 1908, estava tudo tranquilo, de repente um clarão tomou conta do céu, um barulho gigantesco, e quando foram ver, milhares de árvores tinham deitado, simplesmente deitado. Qual é o problema de tudo isso? Se procurou por uma cratera no local e não achou cratera, não tinha cratera. Procurou por fragmentos do tal objeto, não encontramos fragmentos, tá? Mas as árvores estavam todas deitadas. O que se especula hoje é que esse asteroide acabou que ele não bateu na Terra. Ele veio vindo e ele tinha um determinado ângulo que ele acabou ricocheteando na atmosfera. E na hora que ele deu essa ricocheteada, esse estrondo aqui, essa onda de choque, é que causou todo o estrago em Tunguska. É isso, não é? Não sabemos, vai ser difícil a gente saber, porque como eu falei, não tem cratera, não tem resto, não tem nada. Então, cadê a cratera? Não temos cratera, Everton, tá? Enfim, mas pode ser também que a cratera foi pequena, pode ser que a cratera foi coberta. Enfim, não tem cratera do Tunguska. Por conta aí anos se passaram, né? E, de repente, um cara que vocês vão conhecer muito bem, chamado Brian May. Quem conhece o Brian May aqui? Brian May, ele é nada mais, nada menos que o guitarrista da banda Queen. Isso mesmo. Pra quem não sabe, quem já viu o filme do Queen, isso fica claro lá, né? Obviamente, muita gente já deve saber. Mas quem... O Brian May, guitarrista do Queen, ele é doutor em astrofísica. Ele é doutor em astrofísica. E ele é um cara que estuda muito sobre asteroide. Ele gosta muito de asteroide, essa parte aí de ciência planetária, e ele é um cara especialista em fazer visão estereográfica. Para quem não sabe o que é visão estereográfica, é você fazer a imagem de um objeto, dar uma deslocadinha nele e fazer a imagem do mesmo objeto um pouco deslocada. Quando você faz essas duas imagens, o nosso cérebro interpreta aquilo como 3D. O Brian May, ele é especialista nisso aí. Muito bem, o Brian May, junto com uma galera, criou então o que a gente chama de Asteroid Day. Que é comemorado que dia? Dia 30 de junho, em homenagem ao evento de Tunguska. Beleza? Então essa é a historinha do Asteroid Day e do Brian May com a questão de asteroide. Beleza? O que acontece nesse dia, no Asteroid Day? São feitos eventos no mundo todo, o mundo inteiro faz eventos, palestras, aulas, observações e tudo mais, numa maneira da gente conscientizar o pessoal, todo mundo, de que qual que é o problema. O problema é que a Terra está vagando pelo Sistema Solar e existem asteroides. E algum asteroide pode bater na Terra. Já bateu, né? Bateu quando? Há 66 milhões de anos atrás, ali em Yucatán, no México, que criou a cratera de Chicxulub e acabou com a vida, né? Acabou com os dinossauros, beleza? O último grande evento de extinção em massa que a gente teve. Muito bem. Então, pode acontecer de novo? Pode. A gente tem coisa para fazer? Tem muita coisa. As agências espaciais hoje, elas investem fortunas no que a gente chama de defesa planetária. Então, elas põem muita grana em defesa planetária. A gente teve a missão DART, que a NASA mandou uma navezinha para bater num asteroide e desviar ele de posição. Funcionou. Então, tem várias dessas coisas acontecendo. E explicar para o pessoal, né? Porque se você pegar aqui, ó, vou dar um... Qual que é o grande temor da gente? É isso aqui, ó. Quer ver, ó? Você chega aqui e pega um... Cadê? Pega aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Por exemplo, saiu no UOL. Asteroide assassino de planetas se aproxima da Terra. Asteroide assassino de planetas está escondido no Sistema Solar. Asteroide assassino de planetas é visto escondido. Asteroide assassino de planetas é descoberto. Entendeu? Por que que eles estão chamando disso? Porque existe, dentro do estudo de asteroides, um tipo de asteroide conhecido como Planet Killer. Que são asteroides que, ao bater com a Terra, ou Life Killer, tá?
Na verdade, hoje, o termo mais usado é Life Killer. Por quê? Planet Killer, ele não vai acabar com o planeta. Ele não acaba com o planeta. Ele pode acabar com a vida. Então, existem determinados asteroides que têm um tamanho que, se ele bater com a Terra, pode representar um evento global de extinção em massa, como a gente aconteceu. Tá? Para isso, ele tem um determinado tamanho. Esse asteroide aí, por que o asteroide dele é importante? Para isso que eu vou falar agora. Você pega uma notícia dessa, que está errada, e você explica para a galera a notícia da maneira correta. Então, por exemplo, esse asteroide, o Asteroide Killer, é o asteroide 2011, UL21, se não me engano. Deixa eu só confirmar aqui para vocês. Ele... Aqui, ó. 2011, UL21, tá? Ele é um asteroide que passou a nada mais, nada menos que 6,6 milhões de quilômetros de distância da Terra. Entendeu? Então ele passou muito, muito longe. Muito longe. Ele é perigoso por quê? Por conta do tamanho dele. Ele tem quase 4, entre 1,7 e 4 quilômetros de diâmetro. Tá? Então, se ele batesse com a Terra, seria um impacto muito grande. Mas o asteroide Day serve para isso, para explicar para o pessoal, ó, não é todo asteroide que é perigoso, não é o asteroide que vai bater na Terra. O asteroide, você tem todo um cálculo que faz, você calcula a órbita dele, você estuda a órbita dele tudo, e é tudo isso. Mas a gente tem que vender o quê? Tem que vender o clique, não tem? Não é o clique que conta hoje? Então, é isso. Como eu brinco aqui com o pessoal, eu falo, não julgue ou critique o jogador, critique o jogo. O jogo de rede social, de site, de título, é esse. Então, Sérgio, você tá usando clickbait. Ah, o Sérgio agora usa clickbait. Esse é o jogo, galera. Se eu colocar no título do meu vídeo o título de uma tese de doutorado, sabe quantas pessoas vão clicar? Zero pessoas. Nem você que reclama vai clicar, entendeu? Então, não critique o jogador. Critique o jogo, tá? Só que entenda o que o pessoal quer dizer. Então vai lá e leia e fala assim, será que é um Planet Killer mesmo? Vamos entender se é um Planet Killer ou não, o tamanho, a distância que ele vai passar e tudo mais. Então, esse aí, o 2011, o L21, se não me engano, passou hoje à tarde, tá? Ele chegou a 6,6 milhões de quilômetros de distância, foi a menor distância dele nos últimos 110 anos, tá? Nos últimos 110 anos. E ele passou, era, se não me engano, de tarde, tá? Passou, foi embora, não aconteceu nada. Você sentiu aí na sua casa? Sentiu o asteroide batendo aí na sua casa? Não, né? Então, é isso aí, tá bom? É isso que acontece. Muito bem, mas olha só que interessante. Não foi só esse asteroide que a gente teve hoje. Está, nesse momento, passando pela Terra um outro asteroide. Muito mais discreto, muito menorzinho, ele tem apenas 150 metros de diâmetro, o outro tinha quilômetros, esse tem 150 metros de diâmetro. Ele está passando perto, sim, relativamente perto, porque ele está passando dentro da órbita da Lua, esse asteroide, que é o famoso 2024 MK. O 2024 MK é esse asteroide que está passando aí. Ninguém falou dele? Ah, ele está passando muito perto. Mas por que ninguém falou dele? Porque ele é muito pequeno, entendeu? Então ele é um asteroide que tem aí seus 150 metros de diâmetro, ou 500 pés, né? Como a galera gosta de usar. E aí, voltando ao que eu falei para vocês, 150 metros vai vender algum clique? Alguém vai clicar nos 150 metros? Não, né? Vai clicar... Esse não é o killer, não. O que nós vamos ver agora com o Cassela, tá? Não é o Planet Killer. O Planet Killer foi o de tarde, galera. Beleza? O Planet Killer 2011 UL21. Esse é o nome oficial do asteroide. O que tá, nós vamos ver daqui a pouco. 2024 MK. Tá bom? 500 pés. Se você fizer a conta aí, 500 pés, se não me engano, dá 150 metros. Não dá? Deixa eu ver aqui. Acho que é, não é? Feet to meters. Então aqui, feet to meters. Atenção, 500 pés, 152 metros. Então é exatamente isso que eu falei, tá?
152 metros de diâmetro o asteroide 2024 MK. Tá bom? Então, essa é a situação que a gente tem no momento. Asteroides, nós vamos... Como que tá aí o Cassela? Entrou? Ah, tá. Vamos lá que ele tá online aqui. Você mandou aqui no Telegram? Paulo Cassela tá em live lá no canal dele. Paulo Cassela, que é um grande astrônomo, né? Nem fala de astrônomo amador, não. É astrônomo de verdade mesmo. Ele tá lá em Brasília, tá? E ele tá mostrando o céu de Brasólia hoje. Está um céu lindo para ver o asteroide. E ele está mostrando para a galera dele lá, e nós vamos entrar com ele aqui, ele vai mostrar para você ver como que é operar um telescópio para caçar um asteroide, coisa que não é fácil. Salvatore mandou 5 euros. Será que no fundo do mar tem materiais que ainda ignoramos, considerando que só tem hélio-3 na Lua? Podem asteroides trazer matérias novas para nós? O hélio-3 na Lua, Salvatore, ele existe por conta de uma relação entre a radiação ultravioleta e o regolito lunar. Na Terra, a gente tem no núcleo da Terra, que está vazando em determinados pontos, tá? Mas o asteroide não traz isso, não. Daqui a pouco eu vou falar um pouco do Beno para vocês. Vinícius GS mandou 10. Sérgio, boa noite. Parabéns pelo programa. Beleza, garoto? Vi o vídeo dos chineses retirando a amostra do lado oculto da Lua. Sensacional, né? Me pareceu meio caseiro, sem máscara. É assim mesmo, não tem problema nenhum, cara. Por quê? Isso pode ter sido armação? Armação do quê, cara? Os caras, nossa, eu mostrei ao vivo o pouso, cara. Que armação, cara. O cara, ele vai estar protegido para tirar a amostra da Lua? Eu queria saber por quê. E ali é outra coisa, tá? Ele não pegou a amostra, não, cara. Tá? Ele tira o canister, né? Que tá dentro da sonda. É aquilo que ele tirou. E depois eles vão levar a amostra para um lugar para ver. Beleza? Não é que o cara abriu aquela sonda e pegou a amostra com a mão aqui, ó, pessoal. Ei, escorregou aqui um. Não foi assim, tá? 1.935 gramas de rocha lunar, o que é quase 2 quilos, né, de rocha. É rocha pra caramba. Tem nada de armação, não, cara, tá? Os chineses estão dominando essa situação, tá? Tem vídeo feito por IA onde você e o Cariano discutem Minecraft. É muito bom. Eu sei, é muito bom. Eu já vi, mostramos ontem na live aqui com o pessoal da Blip. Nós mostramos o vídeo aí. Tem vários, tá? E o pessoal fez... Como eu falo, né, cara? Minha voz está aí. Tem eu chorando, tem eu gritando, tem eu falando baixo, tem eu fazendo ASMR, tem eu falando, xingando. Tem, cara, o que você quiser, você tem aí uma base de treinamento da minha voz. E a galera pega e manda bala, entendeu? E manda bala, tá bom? CGI da China, não é CGI da China, tá? Relaxa, não é não. Beleza? Deixa eu ver como que ele tá lá. Ah lá, alguém tá participando, ó, quer participar. Vamos ver se eu vou ouvir ele aqui. Aí. E aí? Opa, e aí, grande Cassela, beleza, cara? Beleza, velho, tá escutando direito aí? Tô saindo aí, não? Tô escutando perfeito aqui. Tá legal. É meio espantoso, porque na minha live também tá um microfone, né? Então, sei lá como é que funcionou isso, o microfone tá funcionando nas duas. Ah, não, show de bola. E aí, como estão as coisas? Rapaz, tá espetacular, né? Tá bonita a noite. Tá espetacular aqui o negócio, tá sensacional. Que legal. Então, porque o telescópio aqui, Sérgio, ele faz uma mágica, né? Que é o seguinte, ele, normalmente, para você fazer a guiagem... Deixa eu mostrar aqui, eu vou fazer o share para você já ir vendo o asteroide. Boa. Aqui. Deixa eu ver aqui, window. Tá aqui. Vamos ver se aparece aí. Tá vendo aí? Tá começando a aparecer. Boa. Tá vendo? Olha só, você tá vendo? Ele tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, na seta? Uhum. Tamo vendo. Só que quem tá andando é o céu, não é o asteroide. Por quê? Porque essa montagem aqui, essa foi a que eu fiz o software, a montagem americana, né? Ah, legal. Então, esse telescópio é um telescópio de meio metro que tá tirando essas fotos, tá? E ele tá com magnitude 11. E o que que tá acontecendo aí? Eu botei o telescópio para guiar, fazer o tracking, né? Em cima da,
do asteroide, não nas estrelas, entendeu? Ah, então o asteroide está... Tá, para o pessoal entender. O telescópio, ele tá, é como se o telescópio colocou o asteroide na mira, galera. Exatamente. Ele parado no asteroide e o que está mexendo no fundo é o fundo de estrelas. Então as estrelas ali, ó, nós estamos vendo perfeitamente mexer e o asteroide paradinho porque o track está no asteroide, tá? Exatamente. Muito legal. Então isso aí é muito interessante, por quê? Porque são poucas montagens que conseguem fazer isso, né? A maioria das montagens ela é preparada para você fazer o tracking de um objeto fixo, uma estrela, né? Uhum. Então, mas essa aqui eu consigo fazer ela guiar qualquer treco. Então... Porque o que muda aí no caso é a velocidade, né? Porque o asteroide ele é rápido, né? Ele é bem rápido, né? Exatamente. Ele vai mudando, ele soma a velocidade da rotação da Terra com a velocidade do asteroide. Legal. Entendeu? Uhum. E aí você tem o objeto que você vai seguindo, né? E eu tô salvando aqui as imagens, olha, então eu já salvei mais de 1.200 imagens dele, porque o negócio é o seguinte, ele depois eu vou fazer um estudo de fotometria para ver se ele mantém o brilho constante ou não. Porque, por exemplo, você imagina que ele é um objeto irregular, boa, tá? Se ele tá um objeto irregular e ele tá girando... Conforme ele está se aproximando da Terra aqui, ele está mais ou menos 400 mil quilômetros, 480 mil quilômetros agora. Ou seja, ele está um pouco além da Lua de distância. Tá. E essa, nessa distância que ele tem, se ele estiver girando, né, e ele não for um objeto que, assim, que ele tenha ponta, etc., pode ser que ele altere o brilho. Como também o albedo, né, ou seja, a refletividade dele... também pode alterar, ele pode ter refletividade diferente, dependendo de onde ele está. Ele tem 50 metros de tamanho, 150 metros. 150, né? 500 pés, né? Que o pessoal falou, né? Uns 500 pés, né? Uhum. Eu vou até mostrar, Sérgio, umas coisas super legais que eu estava mostrando aqui na minha live. Sim, aquele mostra aquele aplicativo lá que a gente joga o asteroide. Vou mostrar. Legal. É legal. Ah, então o que acontece é o seguinte, ó, eu aqui, enquanto ele está... Vamos explicar aqui para o pessoal só. Então esse aí é o 2024MK, né, é o nome dele, né? É isso, né? Exatamente. Ele está aí com magnitude 11, nesse momento é magnitude 11 que ele está? É isso? Ele está com magnitude 11.03. Então, pessoal, para vocês entenderem, magnitude 11.03. Ele é bem apagadinho, só o telescópio que a Cassella está usando é um telescópio que tem... meio metro de diâmetro. O espelho dele é meio metro de diâmetro. É um baita de um dos maiores telescópios do Brasil. Entendeu? Só isso que eu te falo. Com uma montagem muito bem ajustada, seguindo ali, ó. Você tá vendo que o asteroide tá ali, ó, paradinho. Ele tá mirado no asteroide e o céu passando. E essa bolinha aí que nós estamos vendo aí, ó, paradinha, ela tem 150 metros de diâmetro e está lá 400 mil quilômetros de distância. Então é isso aí, ó, que nós estamos vendo. Ele está andando, o Sérgio, a uma velocidade assim absurda em relação a nós aqui. É como se fosse 50 vezes a velocidade de um avião. Você está entendendo? Uhum. Então, assim, imagina um objeto que é 3 vezes o tamanho de um avião andando 30 vezes mais rápido. Então, é como se fosse uma super bala, né? Um super canhão. Uhum. E aqui a gente consegue ver nesse site aqui, que é muito legal, que é o SkyLive, né? A gente consegue ver os dados principais. Então eu já coloquei aqui onde é que eu estou, aqui em Brasília, né? Uhum. Então ele agora está próximo da constelação, ele está em Norma. Então em mais uma hora, Sérgio, ele vai passar, ó, tá vindo uma estrela brilhante ali, tá vendo? Tá ali no cantinho, ali apareceu agora. Tô vendo. E pela direção que ela está indo, ó, eu acho que vai cruzar bem perto dele, né? Acho que vai, ó, porque ele vem descendo, tá vendo? Eu acho que vai passar bem perto. Então, ó, a gente vai acompanhando aqui. Mas vai passar daqui a pouquinho na estrela Delta da constelação de Norma. Então, quem tiver curiosidade, por volta, deixa eu ver o horário preciso aqui para vocês. Obviamente que tem a questão da paralaxe, vou explicando aí para o pessoal, né? Uhum. E como esse asteroide ele está muito próximo, gente... A gente não pode mais usar como a gente usa normalmente para esses objetos, como se todo mundo estivesse observando o centro da Terra, tá? Então, ele não é geocêntrico, ou seja, ele não está no centro da Terra. A gente tem que considerar em que lugar que o cara está na Terra, aí é topocêntrico. Então, por exemplo, eu estou aqui em Brasília. Se você tivesse algum telescópio no Brasil agora, tirando essa imagem, exatamente agora, essa estrela, o asteroide não estaria aqui.
Ele estaria aqui, por exemplo, eu estaria aqui. Uhum. Porque é feito de paralaxe, aquele do olho, né? Isso. Você abre um olho, fecha o outro e tal, você vê que parece que a coisa andou de um lado. Isso acontece com objetos próximos, né? Uhum. Então, esse... Deixa eu tirar o zap, porque agora eu não preciso mais. Senão vai ficar pitando aqui. Mas aí o que acontece? Então, ele vai passar, eu vou dizer aqui o horário, tá? Para quem tiver um telescópio aí, ou quiser um binóculo e tal, ele vai passar por volta das 21 horas e 48 minutos, ou seja, dentro de mais ou menos 30 minutos, ele vai passar na estrela Delta Normae, né? Norma. Delta da constelação de Norma. Então, se você identificar essa estrela, que é visível a olho nu, você identificar essa estrela, e se você tiver um telescópio de mais ou menos em torno de 10 centímetros, se você tiver de diâmetro, se você tiver num ambiente escuro. Uhum. Se você tiver numa cidade, vai precisar de 15 a 20 centímetros de diâmetro. É, aí você vai conseguir ver ele andando. Tá, ó, ele tá vindo lá. Ó. Tá vendo? A estrela tá vindo. Aqui, vai passar. Tô vendo. Vai passar mesmo. Vai passar perto. Então aqui, ó, Sérgio, isso aqui mostra a localização, né? Isso aqui é a constelação do Escorpião, né? E aqui é a constelação de Norma. Ele vai passar do lado dessa estrela aqui, bem pertinho. Aqui ele está botando os dados, né? Que são as coordenadas que estão agora aqui. Magnitude 11.03. Uhum. Aqui é só ele mostrando como é que já está perto, né? Certo. E aqui é a distância da Terra. Isso aqui é interessante porque a gente está vendo aqui, ó, que ele chega aqui perto, né? Da Terra aqui em 2024, mas depois ele fica longe. Aí como é que é a lógica disso, né? Você é interessante explicar pro pessoal. Isso aqui é a visão da órbita, tá? Então o que é isso aqui? É o sistema solar, o Sol, Mercúrio, Vênus, Marte, Terra e Marte, tá ok? Então vocês estão vendo aqui que ele tá passando aqui bem perto, né? Ó, tá chegando aqui. Só que ele sobe aqui, a órbita dele tem uma inclinação, né? Uhum. Por que que esses asteroides, eles são perigosos? Mesmo quando você vê por aqui, por exemplo, que ele vai ficar passando longe. Tem uma explicação para isso. É que é o seguinte. Em física, a gente chama de solução analítica aquilo que a gente coloca uma fórmula e te dá uma resposta precisa. Tá? Tipo, força igual a massa vezes aceleração. Tem uma fórmula, te dá um número, é aquilo ali. O que acontece é que um problema de mais de dois corpos de gravidade, que a gente chama de problema dos três corpos ou dos N corpos, esses problemas não têm solução analítica, eles só têm aproximação numérica. Isso significa o quê? Que eu não tenho nenhuma forma de calcular com precisão aonde um objeto desse vai estar, por exemplo, daqui a 50 anos. Então, por exemplo, Sérgio, se alguém perguntasse e dizer, pô, onde é que Júpiter estava no céu as 10 milhões, na época do dinossauro, há 60 milhões de anos atrás, no dia tal, na hora tal, ninguém sabe. Aí você diz, por quê? Porque, na realidade, esses erros vão se propagando. Então, a gente tem mecanismos, né, em que a gente usa para tentar aproximar isso. Então, a gente faz uma técnica chamada método de perturbação, onde você aproxima pelas soluções analíticas e aquilo vale por pouco tempo. Né? Por que que isso aí é perigoso? Porque qualquer objeto que passe perto dele, imagina um cometa que a gente não conhece ou qualquer coisa assim, ele pode provocar pequenos desvios na órbita. Então, uma previsão dessa, que previa que o cara ia passar meio longe, de repente ele bate. Então, é por isso que esses asteroides que passam próximos, né, da Terra em algum momento, são esses asteroides rasantes, Neos, né? Então, são Apolos. Então, esses asteroides, eles podem ter problema de perturbação orbital, fazendo com que um cara que não ia bater, daqui a 200 anos bata. Agora, só uma coisa, põe a tela que está aparecendo para a gente, não é do Skylive, não. Só coloca ela aí para a galera ver, que está aparecendo a do asteroide aqui ainda. Ah, é? Ah, tá. Não está aparecendo do Skylive. É, coloca aí. Pô. Mas é que... Peraí, é que eu não fiz da... É que talvez seja melhor eu fazer o seguinte. Eu, em vez de ser a tela, eu vou botar a janela inteira, a tela inteira. É isso aqui, ó. Que aí fica melhor. Aí qualquer coisa que eu mexo para lá aparece, isso. Entendeu? É que eu estava explicando aqui, isso. Ó. Isso, aí para explicar, pessoal, existe um site muito bom para pegar essas... Eu já mostrei esse site aqui para cometa, ele é muito bom também, para asteroide, chama Skylive.
Então você vai, desce lá embaixo, ele tem essa representação gráfica aí do sistema solar. Então é isso que o Castelo falou. O que acontece, né, é que o asteroide ele vai ser afetado pela força gravitacional da Terra por onde ele vai passando. Então você vai tendo essas perturbações. À medida que elas vão se somando com o passar do tempo, isso cria uma grande perturbação, que é o lance lá do caos, né? Da teoria do caos lá, né? Pequenas perturbações vão se propagando e viram uma grande coisa. Então, é difícil, por isso que quando o pessoal fala assim, ah, nos próximos 100 anos não vai ter tal coisa, não vai ter nenhum grande que vai bater na Terra. O pessoal fala, mas por que eles falam só para nos próximos 100 anos, não falam nos próximos 20 milhões de anos? Porque aí não dá para falar, que é isso que o Castelo explicou agora, tá bom? É, exatamente, o fato de outros objetos chegarem próximos. Então, por exemplo, só outra curiosidade, ou seja, todas essas órbitas são calculadas em cima das equações do Kepler lá. Isso. Então, tipo assim, são aqueles parâmetros, excentricidade, inclinação da órbita, nodo ascendente, são alguns parâmetros que definem exatamente essa elipse no céu, tá? O que acontece é que esses parâmetros, justamente porque é um problema de N corpos, todos os corpos interagem, o Sol, Marte, isso, todo mundo mexe ali, esse parâmetro não é válido. Tudo vai ter uma influência, né? Aí, todos os objetos têm uma influência, lógico que os que estão mais longe a influência é menorzinha, mas vai somando ao longo de milhões e milhões de anos, isso aí vai aumentar, vai ter um efeito, né? Vai ter um efeito. E se algum objeto passa perto, então, por exemplo, como eu citei, o cara está passando aqui, mas vem um cometa que a gente não conhece hoje, passa perto ali, ele é capaz de mudar um pouquinho, tá? E esse pouquinho que ele muda, vira um montão lá na frente. Então, aí o troço, de repente, pode passar muito longe, mas pode vir para bater aqui. Agora, por que que isso não tem importância? Aí é que é a parte meio louca, né? Porque é o seguinte, na realidade, a chance desses eventos ela é baixíssima, né? Então, assim, os eventos em astronomia, então você que é geofísico aí, ou seja, é o seguinte, os eventos em astronomia são como eventos geológicos. É assim, ninguém viu uma montanha subindo. Então, é o seguinte, são coisas raríssimas, demoram milhões de anos. Então, o cara diz assim, pô, Betelgeuse vai virar supernova. Não, pode virar nos próximos 100 mil anos, velho. Mas 100 mil anos, pô, a civilização tem 10 mil. Então, quer dizer, por que que vai ser amanhã, mês que vem? Não existe isso. Então, na realidade, a chance de você ter um impacto de asteroide significativo é muito pequena, né? Mas aqui eu vou mostrar uma coisa aqui super legal num site aqui, isso, que é esse aqui, ó. Nossa, deixa eu mostrar aqui, lá que é muito legal. Ó, isso aqui é o seguinte, eu vou simular um asteroide desse batendo. Esse aí é o Niofan, né, que chama, né? É Niofan, exatamente. É. Ele eu vou pegar esse asteroide, então ele tem 150 metros, 500 pés, tá? Uhum. E vamos botar ele. Escolhe um lugar aí, Sérgio, para eu botar esse cara batendo aí. Eu ia pôr Brasília, mas em respeito a você, eu não vou colocar. Não, Brasília não, põe outra aí, escolhe aí. Ia colocar na Praça dos Seis Poderes. Não, ali é qualquer asteroide ali que acaba. Mas aí não vou colocar, não. Põe aí na Praça da Sé, em São Paulo, aí, no centro de São Paulo. Pronto. Pronto, então vamos lá. São Paulo, tá. Então, vamos lá, tô no centro de São Paulo aqui, tá aqui, ó. Isso, tá. Vamos ver aí. Então botei. Vamos lançar o asteroide. Pim, pam, pum, pou! Aí o que acontece? Ele formaria uma cratera pequena, tá vendo? Uhum. Então ele diz aqui, ele mataria 10 mil pessoas instantaneamente. Vaporizaria, né? É. Ele teria uma cratera de mais ou menos 300 metros de profundidade. Uma cratera legal, uhum, né? Com certeza. Não ia ser tão grande, né? Mas ela ia ser profunda, né? É. Teria o equivalente a 7 megatons, né? E um impacto desse tamanho acontece em média a cada 4 mil anos. Ou seja, desde que existe civilização humana, por volta de 9, 10 mil anos atrás, aconteceu coisas desse tipo na média duas vezes, né? Duas vezes, é isso aí. É, aqui, ó, é o choque, a onda de choque. Aí você vê que já começa a ficar um negócio diferente. Então você vê aqui, ó, que já até Guarulhos aqui, ó. Então ele diz assim, ó, 147 mil pessoas morreriam, né? Uhum. A 3 quilômetros de distância teria problema nos pulmões, a 4,5 quilômetros as pessoas ficariam surdas, a 7 quilômetros todos os prédios cairiam e a 10 quilômetros toda essa coisa aqui não teria nenhuma casa que sobreviveria.
é, na cidade de São Paulo, né? Isso aí, aqui aí até pra gente falar, né? Porque a gente, eu já falei muito de asteroide, que a gente já fala, que esse é um tamanho de asteroide que o pessoal se preocupa, né? Pelo fato dele, embora ele não... Daqui a pouco, depois a gente fala do outro aí que passou durante o dia, né? Que é o total do Planet Killer, né? Que o pessoal falou. Exatamente. Mas esse aí é aquele que as agências espaciais se preocupam entre 40 e 150 metros, né? Porque se ele bate na Terra, ele não acaba com a vida na Terra, pessoal. Mas ele faz uma destruição local, que a gente chama, né? Tipo uma cidade igual São Paulo, aí boa parte dela vai pro saco, né? É isso, né? É, exatamente. Só que a chance de acertar um negócio desse é pequena, né? Porque a maior parte é a água da Terra, sim, né? Sim, é. A chance de ele bater na Terra, a maior chance é ele bater na água. É, mas se puxa, por exemplo, o mapa do Brasil, aqui, lógico, alguém vai ser atingido, mas é uma área muito pequena, né? Uhum. Então, então, esse site aqui é muito legal para brincar, né? E ver qual é, ser equivalente a um terremoto de magnitude 5. Seria um estrago espetacular, né? Mas você tem, com asteroides maiores, realmente, você teria impactos muito, muito mais impressionantes, né? Então, é uma experiência interessante. Esse asteroide aqui, ô Sérgio, ele vai continuar nesse caminho dele aqui. E ele foi descoberto, por causa do nome dele, ele foi descoberto esse ano, né? 2024, duas semanas atrás. Duas semanas atrás? E quem que descobriu? É. Teve brasileiro ainda descoberto? Você sabe de alguma coisa? Não, isso aí é descoberto pelos aqueles Atlas da vida, né? Tá. São aqueles... Eu não me lembro quem foi que foi esse aí, mas acho... Foi um desses aí. São esses surveys, né, de grande escala, eles descobrem quando o cara tá com magnitude 24, pô. Então... Uhum. Descobriu longe, bem longe, né? Tá bem longe. É coisa que tá fora do alcance da gente aqui de descobrir, né? Uhum. Então a gente consegue descobrir esse tipo de equipamento, esse tipo de asteroide em situações muito especiais, né? Uhum. Então, isso tende a praticamente desaparecer ano que vem, porque com a entrada do Vera Rubin, né, em funcionamento, aí já era, velho, porque ele vai pegar... Ele vai descobrir tudo, basicamente. Não, ele vai, a cada 3 dias, ele vai fotografar o céu inteiro e vai até magnitude 25, sei lá. Então, assim, impossível não é não, mas o que acontece é que o objeto vai ser necessariamente insignificante. Por quê? Porque é o seguinte, como é que é isso, gente? Se o asteroide for muito grande, a gente consegue ver ele a uma distância maior, entendeu? Então, o que acontece? Conforme ele vai se aproximando, o brilho dele vai aumentando. Então, ele ainda, quando está muito longe, a gente consegue vê-lo porque ele é grande, né? Quando o asteroide é muito pequeno, a gente só vai conseguir ver ele, às vezes, algumas horas antes de você conseguir ver a olho nu, alguma coisa assim. Só que para isso acontecer, esse asteroide vai ser do tamanho de um carro. Então isso não tem nenhum... Não vai ter nenhum efeito prático, entendeu? Uhum. Vai ter um tipo, um Chelyabinsky, uma coisa dessa assim, que tem aquela, pô, quebrou vidro e tal, mas não morre ninguém, não tem... Não é nada assim muito dramático, entendeu? Certo. Então... Então é isso, É isso aí. Semana passada, né, no dia 20 de julho, nós comemoramos os 55 anos da primeira missão que foi para a Lua. A missão conhecida como Apolo 11. Apolo 11. O ser humano não foi só uma vez para a Lua, ele foi várias e várias vezes. E a Apolo 11 não foi assim, o pessoal acordou um dia e falou, vamos para a Lua? Vamos, entra aí no foguete e vai. Não foi desse jeito também. Vou contar toda a história para vocês aqui, beleza? Sobre tudo que acontece. O Roger mandou cincão aqui para começar, ó. O Sol nasce e se põe em locais diferentes ao longo do ano. Na Lua acontece isso também? Não. Por que que não acontece? Porque a Lua não tem inclinação, cara. A inclinação da Lua em relação ao seu eixo é muito pequenininha, tá? É de 3, 4 graus. A inclinação da Terra é 23 graus e meio. Por conta da inclinação da Terra que o Sol nasce e se põe em pontos diferentes ao longo do ano, tá? Então, aliás, tem um negócio muito legal que se você deixar uma câmera parada e todo dia tirar uma foto do Sol, esse Sol vai desenhar no céu uma figura chamada analema. É muito interessante isso aí de fazer, qualquer pessoa pode fazer. Muito bem, eu
em 2019, nós comemoramos os 50 anos da ida do homem para a Lua na Apollo 11. E eu fiz uma série de palestras aí. Ninguém me conhecia direito. Ainda não me conhece, não. Mas naquela época me conhecia menos ainda. Eu fiz uma palestra em São Paulo. Eu, Chuarza, Lito. Olha só que legal, tá? Fizemos uma palestra aqui em São Paulo. Fizemos uma palestra em Recife, que foi muito legal mesmo. Lá em Recife foi eu, o Chuarza, uns professores lá da universidade e tal. Foi muito interessante, nós trocamos uma ideia, era muito legal, tudo isso em comemoração aos 50 anos. Se passaram 5 anos, parece que foi ontem isso, e agora estamos aqui comemorando 55 anos, né? Eu nem tinha ideia de ter podcast, nem nada, e agora nós estamos aqui, olha como que a vida é legal, né? Então, muito bem, antes da gente falar da Apollo 11, vale a pena a gente fazer um caminho de como que as coisas chegaram naquele momento ali da Apollo 11. Como eu falei, não foi do dia para a noite. Não foi, o pessoal acordou e aconteceu aquilo. Vamos primeiro contextualizar o que estava acontecendo, tá? O que estava acontecendo no mundo naquela época. A Segunda Guerra havia acabado em 1945. Quando a Segunda Guerra acabou, os Estados Unidos e a União Soviética resolveram dividir o planeta, né? Dividiram o mundo, um bloco dos Estados Unidos e um bloco da União Soviética. Quando acabou a Segunda Guerra Mundial, tinha um país que ele era muito desenvolvido no setor espacial, que era a Alemanha, com os seus famosos V2, que eram aqueles foguetes onde a maior missão do V2 na história foi bombardear Londres, tá? Aliás, fica uma dica aqui para todo mundo que for a Londres, visite o museu do Winston Churchill. Ele é um museu que é pouco visitado. Ele é um museu subterrâneo, porque ele mostra tudo que o Churchill construiu no subterrâneo de Londres por conta dos ataques dos V2 alemães. É muito interessante visitar esse museu. Fica aqui a dica, vale muito a pena. Muito bem. Então, a Alemanha tinha um desenvolvimento. Lá na Alemanha tinha um cara muito bom, chamado Werner von Braun. O Werner von Braun foi um cara que construiu o V2. Tudo bem, tem toda a problemática envolvida nisso. Ele escravizava a galera para construir o foguete e tal. Não vou entrar nessa polêmica aí. Quando acaba a Segunda Guerra, os Estados Unidos e a União Soviética, eles vão na Alemanha fazer tipo uma divisão das coisas ali. Os Estados Unidos criou, para quem não sabe, uma operação, né? Ficou conhecida como Operação Paperclip. Essa Operação Paperclip, ela acabou recrutando, olha que coisa interessante, os maiores cientistas da época. O Werner von Braun e a sua equipe, eles decidiram ir para os Estados Unidos. A União Soviética, por outro lado, ela ficou mais com a parte dos equipamentos. Então, V2, parte de foguete e tudo mais, foi para a União Soviética. E as mentes foram para os Estados Unidos. Basicamente, foi essa a divisão que foi feita, tá? Basicamente foi isso. Muito bem. Então, o Werner von Braun foi para lá e os soviéticos ficaram com os pedaços de foguete. E o mundo ficou dividido e entrou no que a gente chama, né, da famosíssima Guerra Fria. O que é a Guerra Fria? Guerra Fria foi aquele momento da história da humanidade onde os dois países brigavam pelo poder do mundo sem se atacar diretamente. Então, nunca teve uma guerra direta entre Estados Unidos e União Soviética, mas teve crise dos mísseis, teve guerra na Coreia, teve guerra do Vietnã, tudo isso. E a ideia era um país se impor com relação ao outro país. Então, uma dessas maneiras foi qual? Uma dessas maneiras foi com a bomba atômica. Aliás, se vocês quiserem, a gente faz um Sacane Responde só sobre bomba atômica, tá? Que é legal demais também. Uma maneira foi o que a gente chama de corrida armamentista. Então, se você pegar ali a partir de 1946... começa a ter muito teste nuclear, a década de 50 ela é repleta de testes nucleares. Por quê?
você ter uma bomba nuclear, você está dando um recado para o seu inimigo. Olha aqui, ó, esse é o meu poder. Então isso foi um lado da Guerra Fria. O outro lado foi a corrida espacial. Por quê? Desde lá da época da Segunda Guerra, o Wernher von Braun, com o V2, ele já tinha provado que quem dominasse o espaço teria uma vantagem muito grande. Teria uma vantagem muito grande nisso aí, lógico, né? Imagina, tá todo mundo aqui guerreando aqui e você manda um negócio pelo espaço para cair em cima. Isso, pessoal, a gente vê até hoje, tá? Até hoje a gente vê isso. Por exemplo, de vez em quando, a Coreia do Norte lança um foguete. De vez em quando, a Coreia do Norte lançou um foguete. Como assim a Coreia do Norte lançou um foguete? Ele vai explodir o satélite lá que ele lançou. Não tem problema ter explodido. O fato da Coreia do Norte, por exemplo, lançar um foguete, já está dando um recado para o mundo, falar, ó, eu tenho a tecnologia para fazer isso. Naquele ataque que teve do Irã em cima de Israel, que mandou aquele monte de drone, teve alguns foguetes que foram fora da atmosfera. Israel, né, tem toda aquela linha de defesa dela, que é o Iron Dome, e ela tem uma linha de defesa para destruir coisas na atmosfera, fora da atmosfera da Terra. E ela destruiu um foguete fora da atmosfera mandado pelo Irã. O que quer dizer isso? É o Irã dando um recado, falando, ó, eu tenho a tecnologia. Então, você dominar o espaço, você acaba dando um recado para o seu inimigo. Muito bem. A União Soviética, ela sai muito na frente dessa corrida espacial. Muito. Ela consegue lançar o primeiro satélite em 1957, o Sputnik 1, que quando ele passa apitando em cima dos Estados Unidos, aquilo ali vira um caos, né? Então, em 57 teve isso. Depois teve os cachorrinhos, né? Então, a Laika foi para o espaço, o primeiro animal aí para o espaço. Depois, em 1961, o Gagarin vai para o espaço. Então, isso aí é uma outra coisa. Conseguiu mandar o primeiro homem para o espaço, o primeiro ser humano para o espaço. Depois, manda a famosa Valentina Tereshkova aí, de toda essa treta que deu aí agora há pouco tempo comigo. Foi a Valentina Tereshkova também, foi a primeira mulher aí para o espaço. O Alexei Leonov, um cosmonauta russo muito famoso, ele faz a primeira caminhada espacial, ou EVA, que a gente chama, que é atividade extravehicular activity, atividade extraveicular. Ele sai da nave dele acoplado, né, tethered, que a gente chama, que ele sai acoplado com tipo um cordão umbilical. Então, a União Soviética, ela estava muito na frente na corrida espacial, muito na frente. Ela estava prestes a ganhar a corrida espacial. Quem que ia ganhar a corrida espacial? Quem ia ganhar a corrida espacial? Quem chegasse na Lua. A Lua era o objetivo. Esse era o objetivo. Enquanto isso, o que estava acontecendo lá do outro lado do mundo, nos Estados Unidos? Os Estados Unidos também entrou, porque o Wernher von Braun foi para lá, e os Estados Unidos foi um pouco diferente. Ele teve um planejamento maior. Então, os Estados Unidos começa com o programa Mercury. O que é o programa Mercury? O programa Mercury tinha o objetivo de mandar o primeiro norte-americano ao espaço. E aqui tem uma coisa, a primeira coisa que a gente pode comentar é o seguinte. Mandar uma pessoa para o espaço é uma coisa. Colocar alguém em órbita da Terra é outra coisa completamente diferente. Então vamos lá. Quando o Vitor Espanha entrou na nave do Jeff Bezos e ele foi ao espaço, porque a nave dele chegou a 106 quilômetros de altura, 105, 106. Então, oficialmente, o Vitor Espanha, ele foi ao espaço. Mas ele não entrou em órbita da Terra. Então, ir ao espaço é cruzar um limite que a gente chama de linha de Kármán, que fica ali estabelecido aos 100 quilômetros de altura. Passou a linha de Kármán, você está no espaço. Quer dizer que você entrou em órbita da Terra? Não, você não entrou em órbita da Terra. Então, a nave do Jeff Bezos ela vai e faz uma parábola. Beleza? Entrar em órbita da Terra é diferente. Você tem que, além de você ter altura, você tem que ter velocidade para orbitar a Terra. Qual é a velocidade para orbitar a Terra? Velocidade para orbitar a Terra é aproximadamente 27 mil km por hora.
Se você lançar qualquer coisa a 27 mil km por hora no espaço, essa coisa orbita a Terra. Beleza? Então, orbitar é uma coisa, ir para o espaço é outra coisa. O Gagarin, ele orbitou a Terra. Lá nos Estados Unidos foi diferente. O projeto Mercury tinha como objetivo mandar o primeiro americano para o espaço e depois o primeiro americano a orbitar a Terra. Teve dois momentos ali do projeto Mercury. Tanto que os foguetes eram diferentes. Os foguetes norte-americanos, você tinha um foguete orbital e um outro que era um foguete que era só para ir para o espaço. E assim foi. E assim aconteceu tudo direitinho lá nos Estados Unidos. Com quem? John Glenn, que é o primeiro americano a ir ao espaço, e o Alan Shepard, que foi o primeiro americano a entrar em órbita da Terra. O programa Mercury teve 7 missões. Eles eram conhecidos como os como que eles chamavam? Eram os eleitos, né? O nome é os eleitos, tem o filme, tem o livro, tudo. Era o Fabulous Seven, acho que era o nome deles. Era o primeiro grupo de astronautas, tá? O primeiro grupo de astronautas. Muito bem. Deu tudo certo com o programa Mercury. Eles foram, se bem que teve alguns probleminhas, tá? Por exemplo, teve a Mercury, acho que a 4, a 3 ou a 4, que quando a cápsula voltou, entrou água dentro da cápsula e a cápsula afundou e o astronauta saiu içado pelo helicóptero e a cápsula está lá no fundo do mar. É a Liberty, né? Liberty Bell que chama, tá? Cada nave, isso aí daqui a pouco eu vou entrar aqui e mostrar para vocês. Cada nave tem um nome, cada coisa, tem o seu nome, tem tudo direitinho, tá? Então tem a Friendship 7, a Liberty Bell e tudo mais. Então, programa Mercury. Terminado o programa Mercury, entra em ação o programa Gemini, ou Gemini. O programa Gemini era um programa que já ia ser um pouco diferente. Bem, os Estados Unidos aprendeu a colocar o ser humano na órbita da Terra. Agora, ele não queria colocar uma pessoa só. Então, ele criou o programa Gemini para colocar dois astronautas ao mesmo tempo. Então, foi lá, fez toda a missão Gemini. Se não me engano, a Gemini foi até a Gemini 10. Tá? E no programa Gemini, já tinham pessoas ali muito importantes. Entre elas, Buzz Aldrin, Michael Collins, Jim Lowell, todos caras que nós vamos falar deles durante o programa Apollo, tá? Todos eles já estavam no programa Gemini. Muitas coisas interessantíssimas aconteceram no programa Gemini. Então, a primeira coisa era levar duas pessoas na órbita da Terra. A segunda coisa muito importante era fazer uma manobra chamada de rendezvous e de acoplamento. O que é o rendezvous? Rendezvous é o seguinte, eles mandavam um foguete com uma nave chamada Agena e depois mandavam os astronautas em outra nave. Esses astronautas tinham que manobrar a nave, porque isso no espaço é muito difícil de fazer. Quem joga Kerbal Space Program sabe disso. Acoplar uma nave na órbita da Terra não é fácil. Por quê? Você pensa que você está lá no espaço e você vai acelerar a nave e ela vai retinho para acoplar. Não, se você acelerar a nave, ela começa a subir. E dependendo do que ela sobe, você vai embora. Então você tem que ir controlando para acoplar. Então você faz uma manobra que a gente chama de rendezvous, que é de aproximação. E aí vem a primeira coisa muito, muito legal do programa Apollo e principalmente da missão Apollo 11. Um cidadão chamado Buzz Aldrin, o Buzz, a tese de doutorado dele, o Buzz, ele era um dos únicos ali que chegou a ter doutorado. A tese de doutorado do Buzz, ela foi sobre o rendezvous, sobre essa manobra de acoplamento, de aproximação. E uma outra coisa muito legal do Buzz, um dos objetivos do programa Gemini era fazer a caminhada espacial, o EVA que eu falei para vocês, a atividade extraveicular. O Alexei Leonov, lá na União Soviética, ele fez por fazer. Daqui a pouco eu comento um pouco sobre essa galera aí que ia para o espaço nessa época. Ele fez por fazer, tanto que ele teve problema, a roupa começou a inflar, inchar e tudo, não sei o quê, mas ele fez. O Buzz falou o seguinte, que um americano antes, o Ed White, já morrido,
Depois eu pego o nome dele para vocês. Ele tinha tentado sair da nave e não conseguiu. O Buzz falou assim, quer saber, galera? Nós vamos fazer um negócio com metodologia científica. Com metodologia científica. Olha o que o Buzz fez. O Buzz Aldrin foi o primeiro astronauta a colocar como fase de treinamento os astronautas numa piscina. E ele treinou numa piscina. E ele treinou sair da cápsula numa piscina. E ele treinou aquilo ali como se fosse passos de balé. Por quê? Porque você vai sair amarrado, né? Você tem um cordão umbilical que te liga na nave. Beleza? Dependendo do jeito que você sai, aquele cordão, igual um bebê, tá? Igual um bebê quando vai nascer. Aquele cordão podia enrolar na pessoa. Então, ele bolou. Olha que o Buzz é um cara sensacional. Ele bolou os passos que ele tinha que fazer para sair da nave e não se enrolar com aquilo lá. E ele treinou dentro de uma piscina. E ele, então, conseguiu fazer a caminhada espacial, o Buzz Aldrin, graças a isso. Então, o Buzz, ele era... Anote aí, tá? O Buzz, ele era um cara extremamente inteligente. Muito inteligente. Não é à toa que ele foi escolhido na Apollo 11. Não é à toa que ele foi. Porque ele era muito... Ele era um crânio mesmo. E ele tinha a tese de doutorado dele sobre o Rendezvous. E ele bolou toda a metodologia de treinamento para fazer isso. Então, o programa Gemini também foi um grande sucesso. Teve problemas? Teve. Por exemplo, o nosso querido Gemini 8. Quem que estava na Gemini 8? Ninguém mais, ninguém menos do que duas caras espetaculares. Neil Armstrong, né? Neil Armstrong estava na Gemini 8 e o Jim Lowell também, né? O Jim Lowell, para quem não sabe, é o da Apollo 13. Quando a nave do Armstrong acoplou com o veículo Agena, ela começou a girar. A girar. Deu um problema, ela começou a girar. Quem já viu o filme O Primeiro Homem tem essa cena lá muito bem retratada. O Jim Lowell, ele desmaia e o Armstrong consegue controlar a nave com a frieza dele. Por que que o Armstrong foi escolhido para ir na Apollo 11? Não foi à toa também. Ele era tido como um cara extremamente frio. Ele não entrava em desespero em situação nenhuma. Em situação nenhuma, tá? Então, ele conseguiu controlar a nave e voltou. Pousou no lugar errado, pousou com pouco combustível e tudo. E depois, lá na frente, na Apollo, eu falo mais os problemas que aconteceram. Mas o programa Gemini deu tudo certo. Então, nesse período, o que que a NASA já conseguia fazer? Ela já conseguia levar o ser humano para o espaço, fazer o ser humano orbitar a Terra, fazer atividade extraveicular e fazer acoplamento na órbita da Terra. Beleza? Muito bem. Quando acaba o programa Gemini, entra a terceira grande etapa da ida para a Lua. Lembrando que tudo isso foi um plano gigantesco, um plano que começou ali em 1961 com o John Kennedy. Ele bolou esse planejamento. O planejamento era Mercury, Gemini e depois Apolo. O objetivo da Apolo qual era? Era pisar o homem na Lua. Esse era o objetivo. Só que o programa Apolo começa muito ruim com a Apolo 1. A Apolo 1, ela explode na plataforma no dia que eles vão fazer um teste, um ensaio geral que a gente vê hoje com os foguetes da... que a gente vê hoje com os foguetes da SpaceX, aquele wet rehearsal, né, que a gente chama, que é um ensaio molhado. Quando eles foram fazer o ensaio, o que aconteceu com a cápsula? A cápsula da Apolo 1, ela pega fogo e ela carboniza os três astronautas do programa Apolo. O Chaffee, o Grinson e o... Eu vou pegar aqui o nome dele, de todos eles para vocês, tá? Por que que aconteceu isso? Então, assim, muita gente fala assim, né? Ah, tá tudo mentira, cara. Tudo mentira. Os caras não foram. Muita coisa deu errado, tá? Muita coisa deu errado. Esses três morreram carbonizados dentro da Apolo 1 por um problema muito sério. Olha só. O pessoal, quando bolou a cápsula, o que que você tem que ter dentro da cápsula para o ser humano respirar? Oxigênio.
Concordam? Eles criaram uma atmosfera dentro da cápsula que ela era 100% oxigênio. E aí o que, que aconteceu? Teve um curto-circuito num dos painéis lá, e aí a cápsula repleta de oxigênio, hermeticamente fechada, ela virou o quê? Uma bomba. Então começou a pegar fogo ali e eles não conseguiram fugir. É triste demais tudo isso, por quê? Porque tem o áudio, cara. Tem o áudio. Vou achar aqui o áudio, vou pedir pro Chris passar pra gente. Porque realmente é muito triste, porque você ouve no áudio ele falando, tamo pegando fogo, entendeu? Então, assim, é um negócio realmente muito, muito triste, tá? O áudio da Apollo 1 pra gente poder... É o Ed White, né? O Ed White é que morre, ele morre nesse acidente, tá? Com pegando fogo. Então, quer ver só como que nós vamos passar aí pra galera? Eu te mando aqui, né? Você passa, né? Então, a Apollo 1 deu esse problemão aí. Um problema que eles tiveram que resolver. Ah, e tinha um outro problema também, tá? Isso aconteceu dia 27 de janeiro de 1967. Olha só como que são as coisas. Muito pouco tempo antes do pisar na Lua, né? Da Apollo 11. Então, a Apollo 1... O Cris vai colocar aí o áudio pra gente. Aliás, tem um negócio aqui, enquanto o Cris ajeita aí. Os três grandes acidentes espaciais dos Estados Unidos. Apollo 1, Challenger e Columbia. Todos eles aconteceram entre 26 e 28 de janeiro. Tanto que o dia 27 de janeiro é comemorado. Aqui não pode ser essa palavra que é comemorado, né, cara? É considerado o dia da lembrança, tá? O dia da lembrança. Coloca aí, Cris. Aumenta aí pra mim, pra eu ouvir também. Ó. Fogo já, ó. Tá vendo? Correm. Ele fala, né? We had a bad fire. Um Chafi, cara, gritando dentro da nave, ó. Pra falar que é tudo mentira. Ouviram aí? O Roger Chafi grita, né? Nós estamos pegando fogo, cara. Nós estamos pegando fogo, ó. Põe aí de novo, que é 30 segundinhos só. Põe aí de novo. Ah, é? Uhum. Põe aí de novo pra gente, ó. Temos fogo no cockpit, ó. Você vai falar? We have a bad fire, entendeu? E o Roger Chafi fala, ó, we are burning out. Nós estamos queimando. E aí acaba. Então, isso aí foi muito, muito triste, cara. Isso aí foi muito triste. Perderam três grandes astronautas. Por quê? Por quê? Porque a atmosfera era 100% oxigênio. Aí perguntaram aqui, e agora como que é? Não é mais, cara. Isso aí foi um erro muito grande da NASA, né? Porque o ar que a gente respira, ele não é 100% oxigênio. Ele tem nitrogênio misturado e tudo. Então, a primeira mudança grande do programa Apollo, depois da Apollo 1, foi mudar a atmosfera dentro da cápsula. E teve uma segunda coisa terrível que aconteceu aqui. Os astronautas não conseguiam abrir a escotilha. Isso foi terrível. A escotilha, ela só estava sendo aberta por fora, não conseguia ser aberta por dentro. E por isso que eles morreram. Hoje, quem for lá na NASA hoje, lá no Kennedy Space Center, lá tem um prédio em homenagem à Apollo 1, aonde você vê... Isso aí foi uma briga, tá? Isso aí foi uma briga na justiça, porque a família dos astronautas não queriam deixar e tudo mais, mas eles conseguiram no final. Você tem a escotilha, tá lá, exposta, entendeu? Então você vê a escotilha
que no dia ela não abriu. Então, assim, isso aí foi um baque terrível, né? O próprio Neil Armstrong ficou muito mal com isso tudo, porque o Grinson, era o Grinson, o Chaffee e o Ed White, eram os três que estavam na Apollo 1, isso mesmo. O Grinson era muito amigo do Neil Armstrong, ele ficou muito mal, mas muito mal mesmo com tudo isso. Aliás, falando um pouco de astronautas, né? Todos esses astronautas aí, eles eram uma estirpe, muito uma nata da nata do que tinha na aeronáutica, ou na, melhor dizendo, na aeronáutica mesmo, né? Americana. Na Força Aérea Americana, desculpa. Eles eram os chamados pilotos de teste. Todos eles eram pilotos de teste, todos eles tinham pilotado grandes e grandes missões em guerras, principalmente na Guerra da Coreia, tá? Muitos desses caras aí, o Neil Armstrong, então, pilotou não sei quantas missões na Guerra da Coreia. Todos eles eram pilotos de teste e tinham voado em missões terríveis de combate. Eles eram um nível acima de qualquer um de nós aqui, entendeu? Esses caras não existem, entendeu? Não existem, nunca mais vai ter uma turma igual essa. Os dois que estão lá na estação espacial agora, os dois que estão lá hoje, pode até ser mais ou menos isso, tá? O Butch, a Sunny e o Butchmore, né? Porque eles pegaram uma cápsula cheia de problema, acoplaram e estão lá, de boa, entendeu? Que são pilotos de teste também. Então, esses caras aí, eles foram perdendo muitos amigos ao longo de toda a jornada. Tanto no livro como no filme Primeiro Homem, conta essa história do Neil Armstrong, né? Que o Neil Armstrong teve um problema com morte na vida dele desde sempre, né? Ele perdeu uma filhinha logo depois que ela nasceu, depois ele perdeu vários amigos que eram pilotos de teste, até perdeu o Grinson, que foi um grande amigo dele durante aí a jornada do programa Apollo. Beleza? Então, eram caras assim, excepcionais, fora de séries, por isso que eles eram os escolhidos para ir nessas missões. Não tinha outra pessoa para ir, a não ser esses caras aí. Exatamente, né? O Will falou aqui, ó, precisou de um acidente para melhorar isso aí. Precisou ter um acidente, precisou matar os três caras ali. Muito bem, então a Apollo 1, acontece isso com ela no dia 27 de janeiro de 1967. Aí a gente teve a Apollo 2, a 3, a 4, a 5 e a 6, a gente teve 6 missões Apollo onde você não tinha astronauta. Essas missões Apollo, da 2 até a 6, elas foram feitas para testar o foguete, para testar a cápsula, tudo sem astronauta. Beleza? Então, essa é a sequência dos acontecimentos. Eu tô explicando tudo isso para vocês, para não vir aqui falar que o cara foi do dia para a noite para a Lua. Ele não foi. Foram anos. Foram 8 anos, tá? 8 anos até conseguirem ir para a Lua. O Filipão, ele tá lá na Islândia. Ele está na Islândia, tá? Visitando vulcões. Ao vivo. Daqui a pouco ele entra aí. Ele tá caminhando lá. Ele tá chegando perto de um vulcão. E nós vamos começar aqui, trocando uma ideia, batendo um papo. E aí nós vamos chegando, daqui a pouco ele chega por aí, aonde ele está andando lá, e aí a gente vai trocando uma ideia, porque é muito legal, né, galera? Vulcões, assim, realmente são estruturas, né? São feições que a gente tem no planeta Terra, que são espetaculares, tá? E daqui a pouco nós vamos falar bastante disso. Gigante deitando a 3 centímetros por ano, mandou 10ão. Gigante na área, um salve do Pantanal aí pro mundo. Parabéns pelo trabalho. Bravo, salve aí, gigante. É nóis, tamo junto, hein? Valeu demais. Abraço da Itália. Valeu, Eugênio. Sacane, o Jaime tá correndo ou só caminha? Isso é CGI, não é não, tá? Aliás, sigam já o canal do Filipão aí, pra quem não é, eu vou colocar aqui na, na, na,
na tela para vocês, tá? Estamos aí num pool hoje de reportagem, né? Usa Vulcão 15, isso aí, usa Vulcão 15, vai lá na Insider, dá essa força pra gente, ó. Se você não é inscrito no canal do Filipão, do Felipe Raim, eu vou colocar aí pra vocês na tela, tá, ó. Tá aí, ó. E sigam ele lá. Então nós estamos ao vivo aí em vários canais hoje pra jogar Vulcão aí no YouTube até dizer chega, tá bom? Até dizer chega. Vamos ver se a galera ajuda, tá? É, hoje eles choram e a mãe não vê, hoje eles choram e a mãe não vê. Isso aí. Eles não falam de Vulcão, eles não têm capacidade. Valeu aí, Luiz Pereira, que virou membro aí do canal. Manda um abraço pra galera do Instituto Federal de Alagoas. Um salve aí pra galera do Instituto Federal de Alagoas, é nóis, tá? Vulcão versus planeta diverso totalmente relacionado. Planetas de... Não entendi, cara. Ah, não. Eles sempre estão por aí, né? Olha aí, ó. Ó tá quem tá aí, ó. Opa, tamo ouvindo, Filipão. E aí? Então, olha o que aconteceu exatamente agora. Neblina, tem que esperar passar. Aí, eu tô pelo celular aqui, né? Vocês estão aqui na mochila. A gente ainda vai subir um pouco mais pra cá, que é onde tem aquele Fragdal, que é o vulcão que entrou em erupção ano passado. E de lá eu acho que dá pra ver aquele Little Rock, que é o do mês passado. Beleza, Filipão. Olha aí, galera, imagem direto da Islândia. O Felipe Raim tá lá na Islândia. E daqui a pouco, na hora que ele se estabelecer lá e parar, a gente vai conversar com ele, porque isso é um turismo muito interessante, viu? Tem uma galera lá andando, não é só ele que tá lá não, tá? Tem uma galera lá visitando isso, porque é um local, assim, de visitação mesmo. É onde a galera vai, porque você tá ali pisando no terreno mais novo que tem no planeta Terra, né? O país mais novo que tem é na Islândia. Isso aí é ao vivo. O Filipão tá lá ao vivo na Islândia, lá andando lá, porque daqui a pouco ele explica pra gente direitinho como que é toda essa aventura aí, pra gente ver. Esse vulcão é ativo. Essa região aí tá na Islândia... Quieto, né? Isso, ele tá dormente. Daqui a pouco eu explico pra vocês... Existem três classificações de vulcão, que é o vulcão ativo, o dormente ou adormecido e o vulcão extinto, tá? Esse aí, um desses aí, é porque lá na Islândia, pessoal, existem, vamos dizer assim, províncias vulcânicas. Então, num determinado local, você não tem um vulcão só, você tem vários, tá? Às vezes, dezenas de vulcões. E um deles entra em erupção agora, o outro no mês passado, o outro vai entrar no mês que vem. Então é assim que acontece com o vulcão. Pode acontecer enquanto eu estou ao vivo aqui, Sérgio? Pode ser que aconteça, né? A gente não sabe, né? Pode ser mesmo. Isso aí. Aí tem que ser live da fissura. Aí sim, é. Cara, vulcão extinto não entra em erupção porque... Daqui a pouco eu vou explicar para vocês como funciona um vulcão, tá? Porque o vulcão, ele depende de um negócio chamado câmara magmática, que é um negócio que tem embaixo dele. No caso da Islândia, a Islândia está em cima de uma pluma magmática, que é um negócio muito maior. O vulcão extinto, quando a gente fala que ele está extinto, é que essa pluma ou essa câmara magmática, ela não existe mais, ela está seca. Então não tem como ele entrar em erupção, tá? Extinto é extinto. Adormecido é porque ele entra... Aí você pode ter vulcão que está adormecido há 15 mil anos, mas a câmara magmática dele ainda está ativa. Então, quer dizer, ele pode entrar em erupção a qualquer momento. É o caso do Yellowstone. O Yellowstone, que é o supervulcão lá nos Estados Unidos, ele entrou em erupção na pré-história. Só que ele não está extinto, porque a pluma magmática ou a câmara magmática embaixo dele ainda está muito ativa. Então, essas que são as diferenças. Beleza? Isso aqui é novo, né? Novo, esse terreno aí é super novo. O terreno aí na Islândia, ele é muito aqui. Novo. Olha aí, ó.
Aí, ó, uma rochinha aí, ó. Deve ser uma, será que não é uma obsidiana, não? Aí tem muita, viu? Pra quem joga Minecraft vai saber o que eu tô falando. Obsidiana. É, obsidiana é a rocha vulcânica, é o vidro. Vidro vulcânico que a gente chama. O Arthur Welk mandou cincão aqui. Sérgio, a lava de todos os vulcões virão. Viram sempre o mesmo tipo de rocha? Pode ser variado porque, dependendo da região, você tem um tipo de minerais. Você tem também, além disso, o lance todo da presença de água ou não. Então, existem locais onde a água ela invade a câmara magmática. Isso aí muda o tipo de rocha que vai ser gerado, tá? E vulcões diferentes geram diferentes tipos de rocha também. Então, aí na Islândia, a gente tem um determinado tipo de vulcão que é diferente dos vulcões que tem no Chile, que tem no México, que tem na Itália. Se bem que existem classificações. Os daqui são de derramamento, né? Tinha falado, né? Isso, isso aí. Isso aí a gente fala que eles têm erupções efusivas e não explosivas. Se bem que tem... No passado já teve muita erupção explosiva aí na Islândia, mas hoje a maior parte das erupções na Islândia são efusivas, ou seja, o vulcão fica jorrando aquela lava assim, mas não tem aquelas explosões como tem por exemplo, o Havaí é muito efusivo também, mas na Itália, no México tem muito explosivo, então, mas esses aí são mais efusivos. Cara, é impressionante. Foi só entrar na live e veio um nevoeiro do nada aqui. É, mas neblina ela passa, né? Neblina é tranquila. Neblina é tranquila. Esperar um pouco. Porque ali a parte de baixo tava dando pra ver uma região ali ainda saindo fumaça. Fumar, não. Aí vai sair fumaça direto, porque tá só adormecido, tá quietinho, né? Mas... É que eu queria mostrar pra galera, pô. Esperar essa neblina passar aqui. Tem duas pessoas ali em cima, não sei se tá dando pra ver. Eu tenho que ajeitar só aqui o gimbal, coisa que tá fora do centro de gravidade. Não, beleza. Ring421 mandou dezão, obrigado, garoto. Aí depois você mandou a pergunta aqui, né? Sacana, o que você acha do episódio da série Death, Love and Robots, da Netflix? Cara, nunca vi essa série, desculpa, tá? Araguaína aí, Tocantins. Vou ver essa série, eu nunca vi. Não sei se o Filipão já viu Death, Love and Robots. Não. Eu conheço, mas não vi, não. Não, eu também nunca vi, cara. Então, não consigo opinar, beleza? Tá legal aí o áudio? Tá dando retorno? Como é que tá aí? Não, tá perfeito aqui, cara. Perfeito. Seja, temos internet em cima de um vulcão. E muito melhor do que aqui onde eu tô. Ah, pode ter certeza. 5G, tá? É. É isso mesmo, é isso mesmo. Eu vou dar uma olhada nessa série. Sim, aí, tá chegando ali, ó, com a galera lá. Existe esse turismo fortíssimo na Islândia, viu, galera? De visitar vulcão. Lógico, né? É o que move o país. São os vulcões, né? Aí, ó. E é bonito, agora, ó. Esperar agora a neblina passar. É, mas ó, só todo esse terreno aí, isso aí é tudo lava vulcânica, tá? Cara, isso daqui é literalmente pra se dar ruim. Acionar aqui. É, isso aí deve. Aí deve estar espalhado, deve ter vários sensores, né? Que eles devem usar para medir exatamente isso, né? O que acontece com o vulcão, para o pessoal entender, né? É, diferente de terremoto, muita gente tenta prever terremotos, mas é muito complicado, pessoal, tá? Vou ajeitar aqui, peraí. Vai lá. Existem várias e várias tentativas de se prever terremotos usando vários algoritmos, até de inteligência artificial, mas não tem como. Tudo isso preto aí que vocês estão vendo é lava vulcânica, isso aí. É lava vulcânica solidificada já. Só que vulcão tem como a gente prever. E como que a gente prevê os vulcões? Como a gente prevê os vulcões? Para antes de ter erupção... Então você tem a câmara magmática lá que eu falei para vocês, né? Que está na subsuperfície. A lava começa a se movimentar. E essa movimentação da lava na câmara magmática, ela gera o que a gente chama de agrupamentos, aglomerados de terremotos, ou enxames de terremotos, como o pessoal gosta de falar.
é muito terremoto que acontece. Então, quando começa a ter muito, centenas, às vezes milhares de pequenos sismos, quer dizer que os vulcões estão próximos de entrar em erupção. O Cumbre Vieja, aquele lá de La Palma, em 2021, o pessoal sabia exatamente o momento onde o vulcão ia entrar em erupção. Tanto que os caras estavam lá preparados, filmando. Por quê? Por conta de toda essa sismicidade que a gente chama. Então, normalmente, em locais que tem muito vulcão, em províncias vulcânicas, o pessoal instala sensores, que normalmente são sismômetros bem simples e tal, ou tem um sismômetro num lugar e esse sismômetro ele tá ligado a um outro sistema, justamente para isso. Começou a ter muita atividade na câmara magmática, você sabe que vai ter, provavelmente, muito rapidamente, uma atividade vulcânica. E aí, o que, que você faz? Você isola aquela região, tira as pessoas de lá. Por exemplo, o vulcão do Cumbre Vieja, lá em La Palma, em 2021, não morreu uma pessoa. Olha só, nenhuma. Zero mortes. E ele ficou em erupção quase um ano. Só que a erupção dele, ela variava entre explosiva e efusiva. Então ela ia variando. Mas como que eles conseguiram não ter nenhuma morte lá em La Palma? Porque eles sabiam exatamente como que estava o comportamento do vulcão. Então, isso é muito importante, monitorar vulcões. Tá? Então a Islândia tem muitos sensores, o Yellowstone tem sensores, na Itália tem muito sensor, no Chile, no México, Guatemala, El Salvador, todos esses países. Toda a Indonésia ali, aquela região toda. Não, fake flip. O vulcão mata pra caramba, tá? Tem vulcão que mata muito. Vamos lembrar do Vesúvio, né? Vesúvio que acabou com duas cidades, né? Então, e vulcão só gera tsunami se ele acontecer no oceano, né? Então, tudo depende da situação, tá? O Yellowstone, se ele entrar em erupção, vai dar muito ruim, cara. Vejam um filme 2012, por acaso, né? Que é um filmaço, diga-se de passagem. Eu tô mutando o microfone aqui por causa do vento. Só beleza. Pra não ficar barulho de vento aí. Aí qualquer coisa é só falar que eu desmuto aqui. Beleza. Rogério Mendonça mandou cincão. Sérgio, tivemos alguma extinção em massa por conta da atividade de vulcão? Sim, tivemos, sim. Acho que a terceira ou a quarta extinção. E a dos dinossauros, cara, hoje já existe uma tendência aí, pesquisas que indicam que provavelmente não foi só o asteroide, mas foi o asteroide também e um grande vulcanismo que aconteceu onde é a Índia hoje. Ali na Índia tem um lugar chamado Trapas de Deccan, que é uma província vulcânica gigantesca e vários, centenas de vulcões podem ter entrado em erupção ao mesmo tempo. A ideia que se tem hoje é que o asteroide bateu na Terra, em Chicxulub, e a colisão desse asteroide pode ter disparado o processo de vulcanismo nas Trapas de Deccan. Então existem muitos estudos hoje relacionados com isso, então vulcões aí sim já estão relacionados com extinções em massa. Chicxulub é ali no México, né? Chicxulub é no México, isso aí. Ali é ótimo, né? Que eu tô do outro lado do mundo e falar ali... Valeu, Edson. O Filipão tá lá, ó. Depois o Filipão vai, na hora que ele estabilizar ali num lugar, ele vai contar pra gente essa aventura. O Filipão teve lá em Svalbard, na Noruega, filmando, não deu pra gente fazer live, eu tava muito ocupado nos dias, nas horas lá, acabou não dando, porque tem todo um fuso horário, viu, pessoal, né? Tem que combinar, não é só o horário, tem o fuso também aqui. Mas... são 3 horas de diferença pra ir no Brasil. E lá em Svalbard são 5 horas de diferença. São 5 horas. Mas ele fez live lá, ele filmou o sol famoso, né? Famosíssimo sol da meia-noite. Isso, então foi legal pra caramba. Valeu aí, Edson, tamo junto, viu? Tamo aí. Aqui lá. Já é um bom lugar. O único lance... É bom você ficar do lado de um sensor desse, porque se ele começar a apitar, você cai fora rápido, né? Já fica, entendeu? Já fica aí do lado do sensor desse aí, ó. Vocês estão vendo? Eles espalham sensores aí, não é aleatório, né, galera? Lógico que não é aleatório.
tem os lugares certos que eles vão colocando sensores ali para isso. Mas é justamente para isso. Como é uma região turística e a galera está ali andando, se der ruim, esse negócio começa aí a dar um sinal e a galera sai fora, entendeu? Porque você não sabe como que vai ser. Às vezes pode ser uma grande quantidade de lava que vai inundar uma região muito maior, então não é bom ficar perto, tá? Mas geralmente tem tremores antes, né? Tem tremores antes, tem tremores. Mas são tremores pequenos, viu? Provavelmente o ser humano, dificilmente você vai sentir, entendeu? Mas o sismômetro sente. O do mês passado que aconteceu, mês passado, né, galera? Eu tava lendo que a galera sentiu um porque era 5.6, um negócio assim, 5.7 magnitude. E aí a galera chegou a sentir, mas 5.6 é o suficiente? Eu não sei, eu nunca... Então 5 já dá pra sentir, mas tem muitos sismos de magnitude 3, entendeu? Só pra poder... Aí só os equipamentos. Isso vem da dorsal mesoatlântica aqui, né? É, exatamente, vamos falar pro pessoal, né? A Islândia, pessoal, a dorsal mesoatlântica, que é uma cordilheira gigantesca que tem entre aí o Brasil e a África, né? Pra vocês se posicionarem, ela cruza o globo terrestre inteiro. E aí, o lugar que ela aflora, que ela sai para fora, é na Islândia. Então, na verdade, a Islândia foi formada por causa disso, por causa da dorsal. Por isso que tem uma pluma magmática gigante embaixo dela. E ali ela sai, ela aflora. E a dorsal, e na verdade, né, ela divide a Islândia no meio. Ela passa bem no meio da Islândia. Tem determinados locais ali na Islândia que você vai, que você tá na fissura, na abertura dela, tá? Lembrando que tô aqui pela ajuda da Insider, hein, pra fazer esse conteúdo aqui. Isso, tá aqui, ó, galera. QR Code tá aqui do lado, Vulcão 15, link tá aí na descrição de todos os canais aqui. Então, usem lá. Se você nunca comprou na Insider, hoje é o dia. Porque você comprando hoje, você mostra pra Insider que esse conteúdo aqui vale a pena eles continuarem investindo na gente. E eles estão aí ajudando e patrocinando aqui essa live. QR Code tá aí do ladinho, ó. Link na descrição e o cupom é VULCAO15, né? VULCAO15. Você tem 15% de desconto nos produtos da Insider Store. Corram lá, então, agora. E eu tô usando aqui, cara. Eu só vim com a camisa da Insider. Só a mala é só Insider, né? É isso mesmo. Pô, mas é porque é bem prático, cara. Seca rápido e tal. Ah, então, é pra esse tipo de viagem aí que você tá fazendo, né? Nesse estilo aí. Nesse estilo de aventura, meio mochileiro e tal, é a melhor coisa mesmo, cara. Tu não tem tempo de ficar lavando, passando, esperando secar. Lava rapidinho, seca e rapidinho. O que eu acho engraçado, galera, é que, tipo, é realmente fazendo uma propaganda do que eu tô realmente usando, tá ligado? Insider, não precisa passar porque ela seca com o calor do corpo. Sim, é exatamente o que eu tô fazendo, tá ligado? É isso mesmo. É isso mesmo. Realmente funciona, tá, galera? Vamos vendo aqui. E o UAP? Já vi o vídeo de UAP dentro da lava? Dentro da lava eu nunca vi, não, cara. Porque agora tem disco voador dentro da lava. Tá bom. Então, só pra avisar a galera, eu estou com um drone aqui, tá? Só pra atualizar o pessoal que deve estar chegando agora, não sei. Eu tô andando por aqui, literalmente em cima de um. Mas a visão tá assim, visibilidade tá assim por conta da neblina, tem que esperar ela passar. Tava melhor antes, enquanto a gente tava subindo, só que aqui já é muito alto. Então é o local onde tá a neblina. Eu tô esperando passar, aí eu posso montar a câmera aqui, a Nikon, apontar, transmitir. Tenho tudo aqui na mochila para transmitir a Nikon e também tenho o drone. O problema é a visibilidade, eu tô esperando aí. Isso, já deve melhorar. Cara, eu nunca vi o AP saindo de dentro de lava, não. Aí já é doideira, hein? Aí já é doideira demais, eu acho, viu? Mas, enfim, né? Isso aí é vídeo que eu já vi isso daí. Quer dizer, Essa é montagem, né? É montagem. Galera fazendo zoeira pra poder viralizar. É. A galera aí, ó. Felipão, vamos encontrar aí uns andarilhos aí, ó, de vulcões, ó. Sei, cara. Tem mó galerão. Eu tava subindo ali, tinha, sei lá, mas... 20 pessoas mais ou menos subindo junto.
Legal. É porque aqui tem, é uma região com vários, né? Isso. Eu até te mandei, depois se quiser mostrar pra galera aí, baixa a print que eu te mandei no zap aí. Ah, vou pegar aqui. No meu local de GPS no Google Maps. Aí a galera vê ali os vulcões que tem ali. Ó, o Guilherme Fotografia mandou assim, cão, Sérgio, sou seu fã, um vulcão como o Monte Olimpo de Marte, como ele ficou tão grande, igual seriam as consequências? Boa. Cara, por que que Marte tem vulcões gigantescos numa região? É, isso é uma pergunta que muita gente faz, né? E a resposta, sim, ela é o seguinte. Na Terra, primeiro que o vulcão, o Monte Olimpo, ele é um tipo de vulcão parecido com os vulcões do Havaí, tá? Que são vulcões que a gente fala de hotspot. Embaixo deles tem uma câmara magmática que fica jogando aquela lava para a superfície. Qual que é o problema? Na Terra, a Terra é um planeta em vivo, em movimento. Então, as placas tectônicas estão se movimentando. Então, você tem um hotspot aqui e a placa aqui. Sai e forma um vulcão. Só que depois a placa anda. E aí forma outro aqui, a placa anda e tal. Marte não tem placa tectônica, não tem esse movimento. Então, o hotspot fica alimentando sempre a mesma coisa. E o Monte Olimpo, o que que ele resultou? Ele resultou num vulcão, o vulcão entrou em erupção, tudo isso aí, ó, que o Filipão tá vendo aí, ó, essa deposição toda aí de rocha vulcânica, depositou uma vez, depois veio e depositou de novo, depois veio e depositou de novo, depois depositou de novo, e assim foi indo aquela deposição, como não tinha placa se movimentando, foi construindo aquele que a gente chama de edifício vulcânico gigante. Ó, só pra mostrar mais ou menos pra vocês aqui, ó. Não sei se dá pra ver aí, Sérgio. Uhum. Posição aqui. O caminho branco aqui que a gente tá seguindo. Aí, ó. Lá direito aqui, exatamente onde tá apontando, é o vulcão que entrou em erupção ano passado. E aí, ó. Esse Little Rota, tá vendo aqui? É o do mês passado. Tá vendo? Eruption 2023 ali. A única coisa que tá atrapalhando é a neblina, mas como tá do alto, daria para ver, mais ali da frente, daria para ver cone com. Aí, só aguardar. Boa. É esse caminho aqui mesmo. Tá certo aí, ó. Siga aí na trilha aí, Dan. Trilha dos vulcões. Trilha dos vulcões. É, Skyward mandou dezão. Sérgio, você acha que podemos ser a civilização mais avançada da Via Láctea? Eu? Você perguntou para mim? Eu acho que nós somos a única. Então, nós somos a mais avançada mesmo. Viajando a 1% da velocidade da luz, atravessaríamos a galáxia em 10 milhões de anos. Mas com 13 bilhões de anos, ainda não vimos nenhum alien. É isso aí. Tamo junto. É nóis. Sabe o que eu fico pensando aqui, caminhando em cima da trilha do vulcão? De Io. Sabe Io? A lua lá de... Sim, claro. De Júpiter. Aí o objeto com mais vulcões, né, no sistema solar. Isso aí. Felipe Gonçalves mandou cincão. Sérgio, o vulcão brasileiro do Paredão em Trindade pode entrar em erupção? Não. No Brasil, cara, todos os vulcões que a gente tem são extintos. Então é aquele esquema que eu falei para vocês, onde a câmara magmática já secou, tá? Então, Ribeirão Preto, por exemplo, a cidade de Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, ela fica em cima de um super vulcão extinto. Ali teve um super vulcão que entrou extinto. Não tem mais câmara magmática. A câmara magmática existe, só que ela é seca. Não tem mais magma ali se movimentando. Tá bom? Valeu, Glauber. Tamo junto aí, garoto. Aquiles Simeone. Sérgio, sou de Ribeirão Preto. Aí, ó. Isso aí, ó. Sei que tem um vulcão extinto aqui. Isso aí. Isso mesmo. Não estavam. Era bem diferente a Terra quando ele estava em erupção, mas hoje, né, Ribeirão Preto fica em cima desse vulcão. Super vulcão, na verdade. Recomendação de documentário para a galera de vulcões. A tragédia de Katia e Maurice Kraft no Disney. É, né, porque isso aí é famoso mesmo. Isso aí. Diga aí, Felipão, beleza? Aí ele aí, ó. Tava com o microfone mutado, ele tá passando um avião aqui. Olha aí, ó. Aqui é principalmente por conta das duas placas, né? Que elas estão separando. E aí isso gera ali
atividade, como é que fala? Geotermal, não é isso, Sérgio? Porra. É isso aí, é isso mesmo. Aliás, que é um tipo de energia muito usado no Japão. No Japão, pessoal, para quem não sabe, o Japão ele usa muita energia nuclear e muita energia geotérmica. Que é isso aí. É você produzir energia dos vulcões. Eu vi aqui que a cidade. Não, o país inteiro já está em 85% de energia limpa, utilizando tudo de atividade geotermal. Inclusive os geysers. É. Só que aí tem um grande problema da energia geotérmica, que é o seguinte, você tem que fazer uma maneira de tirar esse calor aí do vulcão. E aí os caras fazem uma perfuração. Uhum. O problema é que às vezes você... essas regiões elas são muito instáveis. E às vezes pode vir você perfurar um bolsão de gás. Então, normalmente, nessa atividade aí de produção de energia geotermal, tem muito acidente, muito, porque explode muita coisa. Então, hoje já existem equipamentos, o mesmo equipamento que a gente usa no petróleo, chama BOP, Blowout Preventer, que você coloca ele ali, ele sabe a hora que vai explodir e ele, tipo, corta, fecha o poço. O pessoal está usando esse equipamento, BOP, nas atividades geotermais, porque tem muito, muito acidente mesmo. O Japão, então, é um lugar que tem muito acidente por conta disso. Olha aí, os sensores aí, ó. Tá tudo espalhado por todo lugar, ó. Olha aí o nome dos vulcões aí, ó. Aí, Sérgio. Uhum. Só mais 72 horas aí, ó. Pra chegar no mirado ali. Tá caminhando lá, ó. Estamos acompanhando aí. 2 km. É isso aí, ó. Jairo Costa mandou 10, é isso aí que a gente acabou de falar. É isso aí. Não existe a possibilidade de aproveitar alguma dessas características para gerar recursos? Sim, energia geotérmica. O nome, eu tava vendo que o nome geyser, né? Vem do... Pode falar. Eu não sei se é a minha internet que tá travando ou a do Sérgio. A minha aqui, eu acho que tá normal, cara. Opa. Valeu aí, Thiago. Tamo junto. Obrigado, cara. Então vamos voltar. Aí, melhorou agora. É, tá meio... Há vulcões adormecidos na América do Sul capaz de gerar catástrofe? Aqui. Beleza. O Filipão tá voltando ali. Cara, a América do Sul é um dos lugares que mais tem vulcão. O Chile, eu acho que existe essa estatística aí, que o Chile é o país que mais tem vulcão no mundo, tá? Que mais tem vulcão no mundo. Então tem muito vulcão na América do Sul, cara. Muito vulcão mesmo. E esses vulcões causam problemas seríssimos, tá? Não só matando gente... Mas também causa problema para aviação, né? Eu fiz o programa lá com o Lito. Vocês viram lá o programa com o Lito? Depois vocês vão lá no canal do Lito. Tem um programa lá especial com ele sobre vulcões e aviação. Porque vulcão causa um problema gigante. Aliás, aí na própria Islândia mesmo, alguns anos atrás, a gente teve um problemaço quando aquele vulcãozão lá que... O problema da Islândia, galera, é falar o nome dos vulcões, entendeu? É uma sopa de letras aí, de consoantes, para você poder falar. Mas teve um vulcão aí que entrou em erupção numa outra região, foi uma erupção explosiva, no caso, e ele gerou muita, muita cinza vulcânica. E a cinza vulcânica, quando ela entra na turbina do avião, ela se transforma em vidro. E aí, só para o motor, acabou. E aí, o que que acontece? Você tem que esperar um tempo para aquilo ali derreter e aí depois continuar. Então... Vão lá no canal do Lito, que ele tem ele tem um vídeo muito legal sobre um acidente aéreo que aconteceu com isso, e eu gravei um vídeo com ele, tá bom? Então, assim, são vários tipos de catástrofe, né, que o vulcão ele pode acabar gerando, tá bom? Tem algumas coisas interessantes para a gente poder falar, porque teve todo um grande desenvolvimento,
tá? Teve todo um grande desenvolvimento que aconteceu, principalmente com a questão do foguete, tá? Então, para você ir para a Lua, você tinha três grandes elementos, tá? Três grandes elementos. Um é o foguete. Você precisava de um foguete para levar a cápsula, beleza? O segundo grande elemento é a cápsula que ia pousar na Lua, tá? Então, esse é um segundo grande elemento que você tinha. E depois você tinha que trazer essa galera de volta, né? Então, você tinha que trazer essa galera. Você tinha um módulo lunar, tinha a cápsula, tinha um módulo lunar e tinha um foguete. Eram esses três grandes elementos. É mais ou menos o que é o programa Artemis hoje. O programa Artemis hoje, ele é baseado, vamos dizer assim, num tripé. Qual é o tripé do programa Artemis? É o SLS, que é o foguetão, é a Orion e é o Starship, tá? E depois vai ter a Gateway lá na frente. Então, você tem o programa fundamentado nessas três coisas. O foguete, a cápsula com módulo de comando e módulo de serviço e o módulo que pousaria na Lua. Beleza? Essas três coisas precisaram ser desenvolvidas. E precisaram ser desenvolvidas primeiro, separado, igualzinho é hoje, tá? Então, você desenvolve o foguete de um lado, desenvolve a cápsula do outro, desenvolve o módulo do outro, depois você junta tudo isso, você testa separado, depois você testa tudo junto para então você colocar no foguete. Basicamente, é isso que é feito hoje. Então você tem a Orion já foi testada, o SLS sendo testado e a Starship sendo testada. Depois tudo isso vai ser colocado como se fosse um conjunto só para que a gente volte para a Lua. Beleza? Tá tranquilo? Tranquilo até aí? Então, três grandes coisas tiveram que ser desenvolvidas. Tá? Três grandes coisas tiveram que ser desenvolvidas. Show? Aí, vou pedir pro Cris abrir aí um negócio. Isso, abre aí para nós. Isso, a Apollo 1 não voou. A Apollo 1, ela pegou fogo na plataforma na hora do ensaio geral. Na hora do ensaio geral, ela pegou fogo, tá bom? Tá joia? Luiz Batalha, como que nós sabemos a distância da Terra à Lua? Já eu te mostro qual uma das provas que o ser humano teve na Lua, tá? Uma das provas que o ser humano teve na Lua. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisinha aqui. Depois tem umas perguntas também que... Ah, sim. Nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar nesse ponto aí. E tem uma na NB também. Tá, beleza. Bora. Então, vamos lá. Isso aqui, galera. Isso aqui foi a apresentação que eu fiz, tá? Nos 50 anos do Homem na Lua. Tá vendo ali? Tem até aquele logo ali. Foi criado especialmente para essa turnê que eu fiz aí pelo Brasil, tá? Para falar sobre os 50 anos da ida do Homem para a Lua. Foi legal pra caramba. Tem a apresentação aqui, tá em PDF. Vou deixar o PDF, hein? Disponível para vocês. Depois deixa lá. Lá em links úteis, ó. Hein? Olha lá o que vocês vão fazer com isso, hein? Olha lá o que vocês vão fazer com isso. Estou disponibilizando, não foi IA que fez isso aqui não, tá? Fui eu mesmo, eu, na mão, slide por slide montando ali. Vou deixar disponibilizado nv99.com.br/ciência sem fim, links úteis, vai lá e quem quiser baixe e use à vontade. Vão usar para me xingar? Vão. Vão usar para me detonar? Também sei que vão. Então, boa sorte. Dando crédito, faça qualquer coisa da sua vida, cara. O que você se sentir bem, tá bom? O que você se sentir bem. Muito bem. Então, olha só. Vai lá para baixo. Essa apresentação, tá, galera? Só para vocês saberem. Vai passando aqui, Cris. Só para eu mostrar para a galera. Ó, vocês vão querer baixar ela, tá? E aí vocês vão achar muito legal. Ela tem toda essa história que eu contei. Aqui, ó, as primeiras idas, a primeira ideia de ir pra Lua do Júlio Verne, né, que mandou a nave, né? Isso é legal pra caramba, né? Esse negócio de ir pra Lua é uma coisa que tá no imaginário do ser humano há muitos anos. O primeiro filme da história é Viagem à Lua,
tá? Do Júlio Verne. Pode passando aí. Pode passar bem rápido esse começo aí. Aqui tem tudo, tá? Tudo, galera. Tudo. Isso aqui, ó, uma época que eles vendiam passaporte. Olha aí, ó. Você fazia parte do First Moon Fly Club. Tá vendo? Só tinha tudo. Aí vai descendo aí. Aqui tem uma linha do tempo da corrida espacial. Já expliquei tudo pra vocês. Pode ir descendo. Pode ir embora aí. Aí eu vou explicar tudo, tá? Tudo aqui antes da Lua. Todo o projeto Mercury. Tá tudo aqui, ó. O Redstone e o Atlas, aqui a cápsula, aqui é o Mercury Atlas para voo orbital. Então o Mercury teve dois foguetes, tá? Teve o Redstone, que era para ir para o espaço, e o Atlas, que era para voo orbital. Isso aqui era a cápsula de... Isso aqui é a torre de escape, que só o programa Mercury teve. Depois o Apollo vai ter também. O Gemini não tinha, isso é interessante. Pode ir passando. Aí tá aí, John Glenn... Primeiro ano, depois o programa Gemini inteiro, ó, realizar o rendezvous. Aqui os astronautas, ó, pode parar aqui, ó. Ed White lá na ponta, James McDivitt, pouca gente conhece esse cara. John Young ficou muito famoso em 1981, foi o primeiro piloto do ônibus espacial. Aliás, o John Young tem uma história muito legal com ele. Quando foram lançar o ônibus espacial, o primeiro, o Enterprise... O Columbia, né? O Enterprise, ele era só um teste aqui na Terra. Quando foram lançar o Columbia a primeira vez para o espaço, o John Young, ele brigou e falou assim, tem que ir astronauta, porque nós vamos saber o que a gente tem que fazer. A chance dele morrer, presta atenção no que eu vou falar, cara. O John Young, a chance dele morrer era tão grande que ali nas imediações ali de Houston, na época, né, onde ele tinha a casa dele, e tinha um bar que ele tinha uma conta no bar. Ele foi lá e pagou a conta antes de viajar. Aí o cara falou, ué, por que você tá pagando a conta hoje? Porque eu tô indo no ônibus espacial, cara, e tem muita chance de eu não voltar. E ele deixou a conta paga. John Young, esse cara aí, ó. Elliot C., Charles Conrad, tá? O Frank Borman, outro astronauta. Neil Armstrong, Thomas Stafford, James Lowell, que é o Jim Lowell, que é nada mais nada menos do que o Tom Hanks no Apollo 13. Tá? Então isso aqui... são os astronautas do programa Gemini. Pode ir passando aí. Então isso é muito legal, viu? Aí o Titã, né? O Titan, como a gente chama, que é o foguete. Ali os dois na cápsula. Pode ir passando. Tem tudo aí pra vocês. Eu tô deixando de presente pra vocês, hein? Quero ver se vocês me xingam um pouco depois de um presentão desses. Vamos ver. Vamos ver se vão me xingar pouco. Pode ir passando aí. Ah, aqui, ó. A Gemini 4, ó. O Ed White. Eu falei certo mesmo, ó. O Ed White fazendo a primeira caminhada. E se você ver a roupa dele, ó, a roupa dele tá inflada, tá vendo? A roupa dele deu um problemaço aqui, ó. Por isso que o Buzz Aldrin depois, ele vai lá e treina na piscina. Então aqui tá o Ed White, a primeira caminhada no espaço. 3 de junho de 65. Tem todas as datas, tudo bonitinho. Vai lá. Então, o Ed White, ele deu esse problema aí na roupa dele, tá? Então, ó, tem tudo aí, tá bom? Tem tudo aí pra vocês. Podem baixar, podem usar à vontade, tá bom? Vanderlei, será que alguém ainda acredita nisso? Cara, se você não acredita, cara, eu respeito sua opinião, cara. Pode não acreditar, não tem problema não, tá bom? Beleza? Matheus Santos, não acredito que o homem foi à Lua. Tá tudo bem, cara. Ninguém precisa acreditar, tá? Ninguém... Primeira coisa, tá, galera? Um disclaimer muito importante. O PDF está no Space Today. Não, o PDF está no NV99. Onde que você baixa o PDF? nv99.com.br/linkesúteis, tá? Um disclaimer aqui muito importante, cara. Eu não estou aqui para provar, desprovar, nada disso, tá? Isso é história. É a mesma coisa que você fala pra mim, eu não acredito que a bomba atômica explodiu em Hiroshima e Nagasaki. Tem problema, cara, você pode não acreditar e você vai continuar sendo meu amigo, tá? Você continua sendo meu amigo. Eu não estou aqui para brigar com você, não estou querendo aqui impor que você acredite, tá? Estou contando para vocês a história. Só isso. Então, mas é burrice acreditar em fatos. Boa, Tiagão. Não acredite, cara. Simples assim, tá? Simples assim.
Só acredito que a União Soviética não só não desmentiu, como parabenizou como a União Soviética recebe lá em Moscou, isso é um momento histórico também, ela recebe em Moscou os três astronautas da Apollo 11, tá? Sérgio, o que você acha do filme Right Stuff, Os Eleitos, de 83, né? Eu acho sensacional, tem o livro também, Os Eleitos, é tudo isso é lindo, tá? Tudo isso é lindo. A verdade é que os astronautas Apollo 11 passaram pela alfândega dos Estados Unidos. Passaram, sim. Tem a nota deles da alfândega, a quantidade de rocha que eles trouxeram, tá? É verdade que os astronautas da Apollo 11... Isso. Adoro missões, né? Tá. Vai ter Black Friday. Eu tô dando um tempinho aqui, cara, porque o Chris subiu aqui, tá? Só pra tirar uma fotinho com o Samuel Rosa, que tá aí hoje, tá? Daqui a pouco a gente volta. Estou assistindo For All Mankind. Então... Quem tá assistindo For All Mankind, esse cara aqui, ó, é o principal ator do For All Mankind. Como chama o principal astronauta da série For All Mankind? Ed White. É o Ed White, é esse cara aqui. Tem uma coisa muito legal na For All Mankind, eu vou dar spoiler, tá? Agora já tá fazendo anos isso aí. A Apollo 10, eles reproduzem a Apollo 10 no For All Mankind. A Apollo 10, daqui a pouquinho nós vamos falar dela, ela chega prestes a pousar na Lua. Vou falar no For All Mankind agora. Ficção, hein, galera? Ficção. O Ed White, ele chega a querer pousar na Lua, mas ele não pousa. E ele volta para a Terra. Quando ele chega na Terra, quem pousa na Lua? A União Soviética. Com quem? Alexei Leonov. O Leonov, no For All Mankind, vira o principal cosmonauta soviético. E o Ed White... É, o Ed White, ele tá até agora, até nós estamos indo pra quinta temporada, o Ed tá lá, velhão e tudo, não é isso? Quem vê aí For All Mankind aí? Quem vê aí For All Mankind? É o Ed White, é esse cara aqui. Então, isso é muito interessante o que o For All Mankind fez, sabe? Ele pegou figuras históricas e colocou ela em situações um pouco diferentes. Mas tá lá. Beleza? Show de bola? Então, voltou aí, Cris? Volta lá na apresentação. Então tá aí o primeiro cara a caminhar no espaço, Ed White, em 1965. Pode ir passando. Aí, todas as missões, tá tudo lá no PDF, bonitinho, tem o nome de todos eles, ó. Apollo 7, Jim Lowell e o Frank Borman, tá vendo? Vai lá. Agora vem a Gemini 8, coloca aí. Isso, aí o veículo Agena. Gemini 8, tá? Gemini 8 com o Neil Armstrong. Tá aqui o veículo Agena, esse veículozão aqui, ó. Ele era lançado e depois lançava os astronautas. E a missão dos astronautas era pilotar a cápsula para acoplar no Agena. Pode ir passando. Gemini 9. Gemini 10 com Michael Collins. Olha o Michael Collins aí, ó, da Apollo 11. Esses, eu tô mostrando isso, galera, pelo seguinte. Não é que de repente, cara, chegaram assim e falaram aí, ó, vocês três aí, ó, que estão passando na rua, vem aqui pra ir pra... Não é assim, cara. Esses caras, eles já estavam há muitos anos nas missões. Michael Collins e John Young, cara. John Young... Foi um trocadilho com o nome dele, né? Novinho aqui, né? Lá no ônibus espacial ele tá mais velho. Mas era um cara esperto. Por que ele foi no ônibus espacial a primeira vez? Porque ele é um cara que vem dentro do Gemini, cara. Não é qualquer pessoa. Vai passando aí, Cris. Gemini 11, ó. Pete Conrad e Richard Gordon. Tá vendo? Então aí, ó. Pode ir passando. Pode ir. A Gemini 12 com quem? Buzz Aldrin e o Jim Lowell. Jim Lowell, esse nome, Jim Lowell. Sempre que você vê esse nome, você lembra. Apollo 13 lembra do Tom Hanks, tá? O Tom Hanks no filme Apollo 13 faz o papel do Jim Lowell. E aqui, na Apollo 12, é que o Buzz Aldrin fez tudo aquilo que eu falei pra vocês. Pode passar a próxima? Tá aqui, ó. A primeira, o pessoal brinca, né? Que essa aqui é a primeira selfie feita no espaço. Então, essa aqui foi a última missão do programa Gemini, Gemini 12. O Aldrin foi o único astronauta a treinar numa piscina
E a sua caminhada espacial durou 5 horas e 30 minutos. Foi a caminhada espacial de maior sucesso do projeto e que fez com que todo o caminho fosse aberto para ir para a Lua. Beleza? Pode pôr a próxima. Beleza. Aí vai entrar no programa Apolo, tá? Então são 3 programas, tá? Mercúrio, Gêmeo e Apolo. Pode ir passando aí agora? Então vamos lá. Então tá aqui, ó. Isso aqui, galera, é o desenvolvimento. Outra coisa também, né? O foguete. O foguete, ele não nasceu como Saturno 5 e tava pronto e vamos pra Lua, não. Tá? Ele teve todo um desenvolvimento até chegar no Saturno 5. Então, você tinha o Little Joy, tá? Que era um dos boosters aqui. Depois você teve o Saturno 1. Depois você teve o Saturno 1 atualizado até chegar no Saturno 5. Existia toda uma sequência de trabalho para essas coisas acontecerem. Aliás, uma coisa muito legal do programa Apollo é que antes de ir para a Lua do jeito que a gente foi, tinha uma outra ideia chamada Apollo Nova. O Apollo Nova era o seguinte: nós não vamos dar volta aqui na Terra, nós vamos... era tipo o Júlio Verne. Você vai lançar o foguete e ele vai embora direto até a Lua, entendeu? Coisa que não aconteceu depois por muitas questões, principalmente o Werner Von Braun entrou ali no meio e falou: não pode ser assim, entendeu? E aí ele fez o lance de estágios, né? Então o foguete ele ia subindo e ia perdendo cada parte dele aqui à medida que o combustível ia sendo esgotado, beleza? Passa a próxima aí, Cris. Então tá aqui, ó, os veículos, né? Ó, isso aqui é todo o histórico dos foguetes norte-americanos. Foguete Scout, foguete Thor Delta, Thor Agena, Atlas Mercury, Atlas Agena, Titan 2, Atlas Centauro, Saturno 1, Titan 3, Saturno 1B, até chegar no Saturno 5, aqui com a capacidade de carga de cada um deles, tá? Então, tem tudo isso aí bonitinho. Vai lá. Próxima. Não, é... essa aí, ó, e todos os detalhes do foguete, né, o diâmetro de cada estágio, era um negócio gigantesco. Aliás, uma coisa, né, para o ser humano ir para a Lua, pessoal, não foi só desenvolver o foguete, não. Eles tiveram que desenvolver as ferramentas, não existia ferramenta para cuidar disso. Eles tiveram que construir os prédios. Então, lá na NASA até hoje tem um prédio gigantesco chamado VAB, ou VAB. Vehicle Assembly Building. Aliás, o que aconteceu hoje foi o seguinte. Quer ver só que eu vou mostrar para vocês? Aí vão falar que é mentira também. Quer ver só? Ó, presta atenção. Presta atenção no que eu vou mostrar para vocês aqui agora. O que que aconteceu? Aqui, ó. Olha só. O que que aconteceu hoje? Isso aqui é uma foto de ó. Olha como é muito legal. É legal demais, né, cara? Essas coisas. Porque... a gente vê tudo acontecer. Abre aí, Cris, que eu te mandei agora. Não, antes faz o seguinte, ó. Vem aqui no slide, passa aqui alguns pra frente aqui, mas acho que é 2. Aí, volta um. Aí, deixa aqui. Estão vendo esse prédio aqui, galera? Esse aqui é o Vehicle Assembly Building. Ele foi construído para você colocar o Saturno 5 lá dentro. Isso aqui, foto de 1967, 66. Agora, pega o que eu te mandei. Aumenta aí. Olha o que está ali. Exatamente o mesmo prédio. Isso aqui é foto feita hoje. Por quê? Olha quem está aqui embaixo. Ó. O estágio principal do foguete do Artemis 2, que vai para a Lua. Não vai pousar, vai dar uma volta na Lua. Ele está aqui. Ele chegou hoje de barco lá no Kennedy Space Center. E aqui dentro do prédio ele vai ser colocado de pé. Então, esse prédio gigante chamado VAB, Vehicle Assembly Building, ou edifício para montagem de foguete, de veículo, né? Ele está lá até hoje. Que interessante, né? Não é verdade? Está lá até hoje. E aí, você vai olhar para isso aqui, hoje estava cheio de gente lá acompanhando, e vai falar para mim o quê? Que é CGI? Não é, né? Beleza. Volta lá. Então tá aí, tem todo o desenvolvimento aí do foguete, o terceiro estágio dele, o foguete era gigantesco,
Ele tinha 110 metros de altura, 5 motores chamados motores F1, que era a coqueluche ali, o filhinho do Wernher von Braun, tá? Era tudo aí baseado no nosso querido Saturno V, beleza? Esse foguete laranjado não é pintado? Não é pintado. Aquilo ali, aquele laranja ali, cara, aquilo ali é espuma de proteção térmica, tá bom? Esse laranja aí, ó. A NASA, ela descobriu o seguinte, né? Que tinta pesa. Por incrível que pareça, eles descobriram isso. Então, tá ali o nosso querido... A espuma de proteção térmica laranjona, tá bom? Volta lá no negócio, Cris. 30 minutinhos eu faço no Paint essas fotos. Cara, 30 minutos eu acho que é até muito. Em 5 minutos você faz no Paint essas fotos. Agora o problema não é isso, o querido Kobura. O Kobura, você pode fazer até em 1 minuto a foto, cara. Agora o problema é você estar lá e vendo na sua frente. Aí você vai dizer pra mim o quê? O que você vai me dizer daí? Se você vê o foguete passando na sua frente, você vai falar o quê? Que é uma projeção da sua mente ali? A foto você pode fazer até em 1 minuto, cara. Tá bom? Já vou ler os superchats todos. Vai baixando aí. Tá aí, ó, o Wernher von Braun na frente do foguete. Isso aqui também, ó. Esse prédio aqui, ele existe até hoje, tá? É o Stennis, né? É o Stennis lá em Michoud. Aqui é o rio, aqui ó, essa água aqui é o rio Mississippi. Qual que foi a ideia da NASA? Eles testam aqui, colocavam isso aqui dentro do barco e de barco ele ia para o Kennedy Space Center. É assim até hoje, tá? É assim até hoje. Pode pôr a próxima aí. E aí os foguetes, ó. Da Apollo 4, tá vendo? Apollo 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E o Skylab. E cadê as outras missões Apollo, hein? Aí alguém podia falar. Ah, e aí? Cadê as outras missões Apollo, hein? Cadê as outras missões Apollo? Cadê? Cadê? Galera, é o seguinte. O programa Apollo, ele foi planejado para ir até a Apollo 20, tá? Até a Apollo 20. Porém, depois do acidente da Apollo 13, que eu vou comentar aqui com vocês rapidamente, o programa Apollo foi cancelado. Então, eles lançaram até o que estava pronto, que era a Apollo 17. Segunda dica de filme. Quem já viu aí o filme Apollo 18? Alguém já viu aí o filme Apollo 18? É um filme de terror. Muito interessante, tá? Diga-se de passagem. Então fica aí, já anota aí para você assistir Apollo 18, tá? Eu tô querendo achar aqui a foto do Michoud, aonde o Artemis 2 foi tirado. Quer ver só? Deixa eu achar aqui. É uma operação de guerra trazer esse foguete aí, lá do Mississippi para... pro Kennedy Space Center. Tá, ele entra dentro de uma balsa gigantesca, balsa, coisa linda. E vem navegando, é justinho assim, é um centímetrozinho de um lado, centímetrozinho do outro e justo, o negócio é justo pra caramba. Pô, agora eu não vou achar aqui não. Ah, beleza, não tem problema não. Então tá aqui o foguete Saturno, o Skylab, que é depois que acaba o programa Apollo, a NASA cria uma outra ideia, né? A ideia era de ter estações espaciais. E aí tá aqui o Skylab, que ele usou. Aqui muda, né? Ó, porque aqui em cima, você tá vendo que o foguete ele é igual até aqui, ó, tá? Até aqui o foguete é igual, porque são os estágios com combustível. E aqui é a carga útil dele. Essa parte de cima aqui é a torre de escape. Aqui dentro tá o módulo de comando e serviço. E aqui tava o módulo lunar, tá? Nessa partezinha aqui. No Skylab... tudo isso aqui era um módulo da Estação Espacial Americana. Ela ia aqui dentro. Isso aqui é uma coifa, né? Então a coifa abria e aqui estava o módulo. E o foguete era o mesmo Saturno V dali para baixo. Beleza? Passa aí para frente. A
aí tá a cápsula, né? Que levou os três. Então foi uma cápsula para levar três pessoas. Beleza? Pode ir passando. Tá aí. Aí tem todos os detalhes. Aí a cápsula sendo construída. Como que ela foi? Foi testada. O módulo de comando e serviço. Pode ir passando. Tá tudo lá, galera. Baixem lá e se divirtam, tá? Baixem lá e se divirtam. Tá aí o módulo de ascensão, o módulo de pouso. Esse aqui é o módulo de ascensão, que depois ele saía, né? Voando. Ó, pessoal. Ah, tudo mentira. Tudo mentira. Vai lá. Baixa aí. E aí estão os 14, que a gente chama, tá? Então, como que foi montada a equipe do programa Apollo? Você tinha lá os que já faziam parte do programa Gemini e juntou com uma nova galera, com uma nova turma de astronautas que estão aqui, ó. Eles são chamados de The 14. Então, tem até um livro, se não me engano, que chama The 14, que é, conta a história desses caras aqui, tá bom? Pode ir passando. Tem uma imagem aqui que o Henrique Viducci mandou aqui, ó. Ah, tá. Mas não, então, mas não é essa, Henrique, que eu queria, cara. Tem essa aqui que ele mandou também, ó. Então, é que eu queria. É outra? É, deixa eu achar aqui. É o Artemis 2 Michu. Ele mandou também, ó. Não, aí é ele entrando, né? É ele entrando. Aqui ele tá entrando no VIB. Eu quero pegar ele lá no Michu. Eu vou achar aqui pra ver. Que é aquele mesmo prédio lá que eles testavam os motores, né? Então, tudo isso aí foi testado lá na aqui, ó. É isso aqui, ó. Tudo isso foi testado lá no Mississippi para depois ser mandado por o... Aqui, ó. Para depois ser mandado para o Kennedy Space Center. É que, pessoal, para o pessoal entender, é o seguinte, que... Ah, a NASA esqueceu de tudo, cara. A NASA perdeu tudo. E aí? Pô, vai ter tendo que construir tudo de novo. Pô, Sérgio, como assim a NASA perdeu tudo, cara? Como que a NASA não lembra de nada? Cara, ela lembra de tudo, cara. O prédio tá lá. Eu vou achar aqui agora é questão de honra. Aqui, ó. Vamos ver se abre aqui no LinkedIn. Essa aqui vai abrir. É essa aí mesmo. Pode pôr essa aí. Esse prédio tá lá. Então, assim, não tem essa, cara. Pô, a NASA perdeu tudo, cara. Pô, vão ter que começar tudo de novo. Não, cara, não. O VIB tá lá do mesmo jeito. O Michoud lá, onde eles testaram aí, ó. Esse prédio aí é exatamente o mesmo daquela foto que eu mostrei na apresentação. Lá em 1960 e pouco, 66. E aqui agora em 2023. Deve ter sido isso aqui, ó. O foguete é colocado aqui e aqui embaixo testa os motores dele. Aqui é o rio Mississippi. Ele sai daqui, entra na balsa e aí vai pro Kennedy Space Center. Exatamente igual era feito na década de 60, cara. Exatamente igual era feito. Então, assim, não é que esqueceu de tudo, não. O Bob Krieger mandou aqui. Repare, todos os caras que não acredito que eu vou falar... Peço até isso aí mesmo. Nibiru está voltando. Link do PDF. nv99.com.br/ciência sem fim. Lá tem uma abinha chamada Links Úteis. Clica lá. Valeu, Henrique. Brigadão aí, cara. Brigadão aí por ter mandado a foto. Então não tem essa, cara. Não, é. É tudo a mesma ideia, né? É, tudo a mesma ideia. A ideia é para falar o seguinte. Porque o pessoal, uma das teorias de conspiração que tem é o seguinte. A NASA esqueceu de tudo, cara. Tudo que ela fez na década de 60, ela esqueceu. Como assim? Se o prédio tá lá, o outro prédio tá lá onde testa, a stand de testar motor tá lá. Como assim esqueceu de tudo, cara? Pensem um pouco, tá bom? Só pensem um pouco. Beleza? Muito bem, volta lá na apresentação. Boa. Aí, antes disso, eu vou pegar aqui a pergunta do Vinícius Luiz. Vinícius Luiz, vamos lá. Você fez uma das perguntas mais legais de todas. Se já foi para a Lua, por que não se replica tudo e vai novamente? Cara, sua pergunta é espetacular. Pelo seguinte, cara. E na década de 60, 69 e tal,
a ida do ser humano para a Lua tinha um único objetivo. Não era objetivo científico, não era objetivo comercial. Era objetivo militar, podemos dizer assim. Ou o objetivo era mostrar o seu poder. Por isso que a cápsula, ela tinha que ir. Os astronautas ficavam muito pouco tempo na Lua, porque eles tinham que ir lá. É a mesma coisa do pessoal que chega no Everest, sabe? O cara chega lá no Everest, bateu, tirou a selfie, tirou a foto e volta. O cara não fica lá. Não fica lá. Então, as missões Apollo, o objetivo dela era pousar na Lua e voltar. Era isso e mais nada. Por que que não replica tudo? Porque hoje o objetivo não é esse, cara. Hoje, o objetivo de ir para a Lua é um objetivo comercial. É um fator econômico você ir para a Lua. Descobrimos que na Lua tem água. A água pode ajudar muito na fabricação de combustível de foguete. E você produzir um foguete na Lua e mandar ele da Lua é muito mais barato que você mandar ele da Terra. Outra coisa, tem o famoso Hélio 3. Aliás, sabe quem está entrando nessa do Hélio 3? Vocês ainda vão me dar razão, cara. Porque eu vejo o comentário de vocês me xingando, falando que eu sou o maluco do Hélio 3. Sabe quem é maluco junto comigo? Sam Altman, tá? Toma essa. Só o Sam Altman, beleza? A Lua tem Hélio 3. A Lua tem água. Hoje o interesse, ô Vinícius, não é você só ir lá, pousar e voltar. É você ir lá e se estabelecer lá. Por isso que a tecnologia que foi usada na década de 60 para ir para a Lua e voltar, ela não se aplica nos dias de hoje. Hoje tem que ser uma nova missão. Hoje tem novos objetivos.